Aquela câmera ali precisa ajustar, José? É, então, põe aí no, na cena de cima. É, tem que ver onde vai ser feito aí, a gente puxa a câmera. Já dá pra ajeitar. Sempre tem alguém que faz cara, o governo... Já abriu já? Por live? Já. Então, estamos live. Não tá muito bom, porque a conjunção é ruim. Só não vi onde tá abre o chat aqui. Tá. Puta, eu nem lembro onde que é pra... Aqui, ó. Tem uma opção aí embaixo do live. Abriu uma nova janela aqui. Então, agora, cara, tem aquela agenda lá, se você viu, tem... Maurício, pega uma agenda pra mim aqui atrás, por favor, uma folhinha. Tá, atrás da mochila, bem atrás da mochila, na parede. Tem várias? Tem. Deixa eu... Se quiser levar algumas lá pra frente também. Cara, assim, eu preciso de você nas atividades que você está associado, nos horários que você está associado. Tirando isso, assiste palestra. A gente fez isso para justamente tentar dizer isso. Quero dizer isso. Enquanto... Fala, meu querido. Ah, então, vamos lá. O papel aqui basicamente é, vamos deixar estourar tudo. Então avisar, chega do lado assim, mais ou menos do lado da sessão. Olha o palestrante, faz 10 minutos, 5 minutos, acabou. Bom, a gente faz de 10, pode 5, ser né? Também, pode ser também, melhor ainda. E durante tudo isso, às vezes os caras têm problema configurar projetor, então mostrar para eles, ó, tem uma porta VGA, se tu plugar, já funciona. Se tiver alguma dificuldade, chamar a gente. Tem palestrante que precisa de acesso à internet, a gente já produziu alguns acessos de antemão. Mas precisa configurar lá na cama do cara. Então, se o cara chegar e falar, vou precisar de acesso. Ou melhor, pergunta pra ele: você precisa de acesso à internet? Você já tinha pedido só acesso à internet? Sim. Procurar a gente ou o Edson que a gente consegue configurar pra ele. Tá. Agora é só o Keynote, tá tudo certo? Vai precisar de acesso? Agora é o Keynote, depois uma sessão do Marlon, aí a gente divide. Então, aí eu só quero as 10, né? Isso. Então, aqui as 10 eu não vou fazer nada. Não. Você entra, na verdade. Eu te coloquei aqui, ó. Isso, nessa sala, deixa eu deixar você aqui, tá? Pra você poder participar. Deixa eu. O que eu te falo? São duas salas. Aqui. Tá bom. A sala são as duas. Se o conteúdo que você quiser assistir não tá nessa sala, você tá, negocia com a outra pessoa pra fazer a foto. Não tem problema. Tá? Tá. Tudo bem? Beleza? Sempre. Lembra dele? Lembra de mim, cara? Nossa, vai ter só. A gente perdeu os cabelos, né? Tá bem, né? Mas melhor assim. E aí, tranquilo? Você tá? Tudo bem? Beleza? Tá um pouco parecido. Acho que ele não vem hoje, não. Aí. Fernanda, tá bem? Tá bem, tá bem. Ó, que legal. Isso é o que a gente fez.
chat? Já. Ah, beleza. Então é só deixar aí. Deixa aqui no canto. Perceba que ninguém faz. Porque o ruim daqui realmente é o streamer, porque a banda aqui é uma bosta. Ah, entendi. Aí, é, eu já vi um status dela gente, aqui. É, então, quando a gente fez lá em São Leopoldo, nosso negócio bombo. Funciona muito bem, porque a internet lá do Labs é muito boa. Entendi. Aqui, eu não sei qual é o problema, mas acho que talvez seja a rede guest deles, é muito limitada. Entendi. Acho que eu vou puxar uma das câmeras pra cá. Olá, olá, alô. Olá, tudo bem? Vamos se acomodando aí? Tudo certinho? Tomaram café? Muito bem. Muito bom. É isso. Tem... A gente consegue ser mal. A luz assim não. É, aqui na frente. A luz aqui na frente, por favor. Aí, tá ótimo. Beleza. É, o lado de lá também, por favor. Mudou. Maravilha, beleza? Ah, vamos mudar lá. Bom dia! Bom dia! Tinha mais escrito, né? Baixinho o barulho, né? Bom dia! Bom dia! Ah, agora sim. Tudo bem? Quem me conhece? Levanta a mão. É, eu achei que ia ficar mais feliz. Bom dia, meu nome é Bruno. Bruno Lucatelli. Sou um dos SAP Mentors, que estão, são do Brasil. Bem-vindos à primeira edição funcional do SAP Inside Track, São Paulo. A gente já tem a tradição de fazer esse evento desde 2009. Quem aqui nunca veio a um SIT antes? Primeira vez. Entendi. Quem veio por causa do LinkedIn? Quem veio por causa de Twitter? Alô? Alô? Morreu. Quem veio? Iniciar a gravação ou falar uma coisa? Acho que pode começar, né? Não dúvida, a gente grava. Ah, não dúvida. Alô? Esse aqui tá baixo. Oi. É... Alô, alô, alô? Alô? Bom, é... Quem aqui veio por causa de Twitter? Não? Quem aqui veio por causa do e-mail? Recebeu? Quem aqui veio por outra razão? Alguém indicou, por exemplo. Algum amigo indicou, falou, vai lá, aparece lá, não sei exatamente o que é, mas vai. E vocês vieram mesmo assim. Muito bom. É... Bom, gente, para falar primeiro um pouquinho sobre o que é o SIT, para vocês entenderem. Então, o SIT é um evento, o SAP Inside Track, um evento organizado pela comunidade. É uma iniciativa que começou junto com a SCM. Quem aqui conhece a SCM? Quem aqui não conhece a SCM? Gente, é SCM.SAP.com, SAP Community Network. Tem uma comunidade português Brasil lá, onde a gente discute vários assuntos relacionados à localização Brasil, inclusive. Então, SPED, TDF, IFE, essas coisas todas, tem bastante conteúdo lá. E a SCM é a maior rede aí de técnicos, né? E por técnicos, entendam desenvolvedores e funcionários, é, mundo todo. Então é uma fonte indispensável de conhecimento. Por favor, se você não tem uma conta, entra hoje, é scm.sap.com, crie sua conta lá. Ok? Algumas informações importantes. É um evento organizado pela comunidade, isso não é um evento SAP oficial. Tá? Em nenhum lugar do mundo isso é um evento SAP oficial. A intenção é justamente organizar pela comunidade e para a comunidade. É isso que a gente está fazendo aqui. Então, no Brasil, os SAP Mentors procuram puxar um pouco essa organização sempre para que continue acontecendo. Mas já desde o ano passado a gente tem esse escopo de pessoas que estão ajudando, aumentando. A gente tem hoje diversos voluntários que receberam vocês na entrada, que estão cuidando do streaming aqui, que vão cuidar das salas para o evento para vocês, para que a gente consiga fazer
disso um sucesso, assim como a gente, eles não tão, só estão com muita boa vontade, né? É um evento sem fins lucrativos, então está todo mundo aqui querendo prover conhecimento e networking para todo mundo. Esse é o objetivo. Vocês receberam um e-mail falando que era bem informal, é informal mesmo. A ideia é compartilhar conhecimento. As sessões são informais, levanta a mão, tira dúvida, responde perguntas, de repente é um ponto que você conhece e que a outra pessoa não conhece. O objetivo é compartilhar conhecimento. Beleza? Então, antes de mais nada, eu queria pedir para todos vocês, até para a gente acordar, sábado, uma salva de palmas para os organizadores e para os voluntários que estão aqui hoje permitindo isso. Voluntários. Sim, por favor, levantem as mãos. Agradecer a Salve, que sempre cede espaço para a gente também. Agradecer ao Edson, ao Rodrigo, ao Henrique, à Julie, a... quem mais tem que pensar? O Jonas. O Jonas está aqui também, ajudando a gente no evento. Então, obrigado, Salve. Obrigado, pessoal que está aqui hoje no sábado. Salve do café. Que salvou a gente. Os patrocinadores. Sim, os patrocinadores também, a SAP Press, Coach IT, pessoal da TV Ensinar. Ative. Esse pessoal todo está aqui, nós todos, vocês todos estão aqui por causa desse pessoal também. Então, a gente conseguiu organizar café, conseguiu alguns brindes, isso tudo graças a ajuda dessas pessoas. Como eu falei, é tudo organizado pela comunidade e tentar ser o mais informal possível. Então, eles entraram na ideia e conseguiram providenciar isso para a gente, o recorde dessas coisas. A gente está com uma expectativa de um número grande de pessoas, surpreendeu. A média de corte é 50%, então se a gente tem 50, 25 aparecem, se a gente tem 500, 250 aparecem. Só que o número de confirmados está grande, a gente já está com a sala meio cheia. Então pode ser que a gente tenha uma lotação grande aí, mas a ideia é, gente, chão, pé, calor humano, vamos tentar fazer disso aí um sucesso, beleza? Eu vou chamar aqui o Caetano, é da SAP, esqueci de ver aqui. Caetano, ajudando os palestrantes, né? O Caetano vai falar um pouquinho para vocês sobre a nova SCM. Então, para quem já conhecia, vai ouvir um pouquinho sobre a nova. Quem não conhecia, tem a oportunidade de saber um pouquinho sobre esse negócio. Ok? Obrigado, gente. Bom, pessoal, o Bruno falou aqui do SCN. Quem já conhece o SCN, ou para quem não conhece, o SCN vai mudar. Essa aí é a cara... Todo ano a gente vem aqui e fala, SCN vai mudar para alguma coisa. Pois é, era SDN antigamente, agora virou SCN. E o SCN vai mudar. Só para explicar um pouquinho para vocês. Hoje em dia, quando vocês entram no site da SAP, o site da SAP tem toda uma cara que todo mundo conhece. Quem entra já direto sabe que está entrando no site da SAP. O SCN tem uma carinha um pouco diferente. E a SAP decidiu migrar. O SCN vai ser incorporado dentro do site da SAP, então quando vocês entram lá no help.sap.com ou no site da SAP, vai estar tudo agora dentro, o SCN vai estar incorporado. E por isso o design da SCN vai mudar. Quem quer conhecer o novo SCN, já está disponível o SCN Beta. Qualquer um de vocês que tem uma conta no SCN antigo, pode entrar no SCN Beta e testar para se familiarizar com o SCN Beta. Vai ter funcionalidades antigas de blogs, de abrir threads, e vai ter uma mudança que vai afetar todo mundo, que é o seguinte: hoje na SCN a gente tem o que a gente chama de espaço. Tem o espaço de PP, tem o espaço de localização, tem o espaço de NM, de SD, de ABAP, e agora vai ser um pouquinho diferente. Quando vocês abrirem uma thread, vocês não vão entrar mais no espaço, vocês vão abrir a thread com referência a uma tag. Que vai ser, basicamente, as tags elas vão ser o que era equivalente ao espaço. Tá? Vai ter um grande benefício, que é quando vocês abrem uma thread que ela é
um pouquinho de cada área, vocês vão poder botar mais de uma tag, ou seja, não precisa abrir ela num espaço específico. E eu convido todo mundo a testar o novo SCN. Não sei se o Marlon pode colocar aí na question and answers lá do novo SCN. Coloca na comunidade do SCN antigo, só para saber como entrar. Lá no primeiro link. Esse é o blog. Aí, ó, quem tiver já acesso ao SCN antigo, tem um espaço que é o SCN Open Beta, e aqui vocês vão encontrar links para todas as funcionalidades do novo SCN. Isso aí, para os blogs, para os answers. Answers é o que a gente chama de thread, né, que são as perguntas e respostas. Esse aqui é o Beta. Vocês podem abrir qualquer uma thread com qualquer pergunta. Isso é só teste mesmo, isso não é o SCN oficial. Ali o nosso colega, I hope this works, how to add mission. Ou seja, qualquer pergunta. Olha, as minhas... isso aí são os testes que eu fiz, né? Então, vocês viram que o layout mudou um pouquinho. Ele está mais próximo aos outros sites de perguntas e respostas que a gente tem na internet. Ao Yahoo Answers, os blogs estão mais... próximos ao BlogPress, WordPress. Né? Na minha opinião, o design ficou mais clean, mais simples, mais fácil de encontrar as coisas. E eu queria fazer um convite para todo mundo entrar e testar. Eles estão pedindo que o pessoal do Brasil e da comunidade latina entre e teste, porque é muito importante o feedback de todo mundo. É baseado no feedback de vocês, no nosso feedback, que o SCN vai melhorar. Quem achar qualquer bug ou quiser sugerir qualquer melhoria, entra lá naquele espaço no SCN antigo e abre uma thread sugerindo a melhoria ou reportando os bugs. E se alguém tiver alguma dúvida, pode entrar em contato comigo. Eu acho que qualquer um dos departamentos também pode esclarecer mais detalhes. Antes da gente finalizar o keynote, queria só falar o que é fixar o SAP Mentors, porque acho que as pessoas aqui não estão entendendo o que é esse tipo de camiseta. Então, o SAP Mentors é um grupo de profissionais SAP, parceiros, clientes, que são apaixonados por SAP, gostam de compartilhar conhecimento, querem ajudar SAP dando seu feedback, dizendo o que é, o que pode melhorar. Então, a gente tenta atuar como a voz do cliente, a voz do parceiro dentro da SAP. Então, nós somos um grupo de 160 aproximadamente pessoas no mundo. Aqui no Brasil temos um grupo de 8 pessoas, mas no mundo inteiro, cada região tem alguns. E a nossa função é essa: é tentar aumentar a comunidade SAP, ajudar a comunidade, compartilhar conhecimento, promover esse tipo de eventos informais para que as pessoas possam vir, eventos geralmente gratuitos, para que as pessoas possam aprender mais. Tem gente que às vezes não tem oportunidade de se atualizar e tem tanta coisa nova, né, aparecendo. Então, a nossa função é tentar dar mais acesso a vocês a esse conhecimento de forma mais gratuita possível, mais fácil. A gente é super acessível, vocês podem contactar a gente por e-mail, podem contactar a gente pela SCN, a gente está sempre presente na SCN. Então, quem tinha dúvida, né, o que é esse negócio, esse SAP Mentor, o que é essa camiseta, nós somos pessoas escolhidas aqui no Brasil para estar ajudando vocês, se vocês precisarem. Okay? O evento é super informal, então sentiu-se super à vontade. A primeira sessão vai ser aberta, né? O Marco vai fazer uma sessão de Digital Transformation nas duas salas. E em seguida a gente vai fechar e vamos ter sessões paralelas e vocês escolhem quais sessões que vocês querem assistir. Okay? A gente está transmitindo, vai ficar gravado. Se vocês não quiserem assistir uma sessão que vocês vão para a sala, depois vocês têm a oportunidade de assistir no YouTube. Okay? Obrigada. Então, só um comentário que o Tanaka está falando. Duas coisas. Compartilhem nas redes sociais fotos, tweets, trechinhos de vídeo, Periscope, Twitter, Instagram, Facebook, LinkedIn, etc. A hashtag é #CitySP. E, como ela falou, os vídeos ficam todos disponíveis no canal. Aos poucos a gente vai editando e colocando no canal. Então é youtube.com/citybrasil. Se inscrevam lá para receber as atualizações quando os vídeos vão ficar disponíveis. E... neste exato momento, a gente está transmitindo com essas duas câmeras
São as mesmas câmeras que gravam as sessões através do YouTube. Então, quem ficou em casa, quem vocês conhecem que não conseguiu participar, vocês não podem mandar o link para a pessoa assistir. A bateria é bit.ly, sabe? bit.ly/sit-ao-vivo. Eles vão para uma página, se quiser até abrir aí, bit.ly/sit-ao-vivo. E aí a gente vai ter um grande paradoxo, que é a câmera filmando a câmera, infinito. Isso aí, tá fácil. A gente vai para a página do SCM. Lá a gente tem já o embed dos dois vídeos. Então, pode acessar por aqui. Se você tiver pelo celular, pode clicar no link ali em cima. E ele já vai para o YouTube e já começa a fazer o stream de lá. Olha lá. Tem um delay, tá? Olha lá, eu vou começar a falar de novo. Beleza, gente? Bom evento para todos nós, então. Não? Agora a gente começa. Tá, agora a gente começa com você. É uma também abertona. Depois a gente faz uma pausinha só para dividir as salas. E aí começam as sessões nas sessões normais. Na entrada tem a agenda do dia. Tá? Qualquer dúvida pode perguntar pra gente ou vamos contar. Obrigado. Tá bom, a gente vai tentar um microfone depois, que não tem um pouco mais alto. Só na mesma linha. Explica essa parte para a gente, para esse evento, para as possibilidades. Né? Então, quem puder divulgar isso daí, ou no Face também, ó, são lugares que a gente vai olhar depois o impacto. Mas a gente mede não só a audiência das pessoas que estão aqui, mas o impacto do que a gente explicou. Tá? Então, para os speakers, isso é bacana. E eu posso dizer, da minha experiência, me ajudou muito a conquistar uma reputação e a ser visto pela comunidade e, eventualmente, ser eleito como mentor. Então, me apresentaram agora no café, tipo, o que eu faço? Uma das coisas legais é, realmente, escutar muito o que acontece no Twitter. E muita gente não pôde vir. Hoje, a gente teve quase 100 pessoas na lista de espera. Tá? A gente teve que barrar muita gente. Então, provavelmente, não sei como é que as coisas andam, mas a gente faça isso num evento em um local maior, talvez com uma cobrança simbólica para pagar infraestrutura, etc. Mas talvez a gente esteja nesse momento aí do nosso engajamento aqui no Brasil. Legal? Bom, hashtag CITSP. É isso aí que a gente precisa que vocês ajudem. Beleza? Mário, vamos falar só para a gente não voltar. Fala para o pessoal que estiver assistindo. Ah, também. Todo mundo que está aqui hoje, a gente depois deve enviar um e-mail, um resumão, assim, com o conteúdo do dia, com o link para os vídeos do YouTube, do canal, etc, etc. Mas também um formulário de avaliação, tá? Para ver o que está legal, o que não está legal. Isso, se vocês puderem ajudar a gente com isso também, tá? A gente deve mandar, no comecinho da semana que vem, para todo mundo que esteve aqui, um formulário de avaliação, tá legal? Para avaliar o evento, para saber também a direção futura que a gente pode tomar. Beleza? Algum recado a mais aí? Bom, eu vou fazer uma sessão que eu consigo fazer rápida também, para não atrasar muito a agenda do dia. E eu vim falar um pouquinho sobre transformação digital. Tá? Meu nome é Marlon Simon, eu fui funcionário da SAP por 4 anos, e hoje em dia eu estou aí fazendo outras coisas. E, interessantemente, olhando esse mundo pelo lado de fora, né? Olhando um pouco essa história de transformação digital de fora do mundo SAP, dos sites da SAP, da informação da SAP. Então está sendo bem bacana essa fase aí. Tá? E alguns passos interessantes, e aí a ideia aqui é fazer um negócio bem simples para a gente entender como é que... Já estou com a bateria aí? Eu falei, dá um Google, como eu trocar a bateria desse microfone, sabe? Precisa de uma chavinha, a gente não tem. Segura. Enfim, transformação digital. Então, a primeira coisa que a gente vai conceituar, o que é o digital? Certo? Se a gente for no Wikipedia, o digital é uma referência às mudanças que estão acontecendo na nossa vida, né? A gente vem digitalizando cada vez mais a nossa experiência, e isso chegando ao mundo da empresa. Então, o básico de transformação digital aqui é diferenciar o que é simplesmente uma adoção isolada de tecnologia versus uma tecnologia que veio transformar um cenário de negócio. Então, aqui a gente vê
que quando a gente conseguir, nesse cenário, juntar inovação e criatividade, não só automatizar alguma coisa, eu estou fazendo uma transformação efetivamente, não só uma adoção de tecnologia digital. Tá? Um outro sentido também que a gente pode estudar aqui é o seguinte, a gente fala bastante tempo de automação e uso de não usar mais papel, digitalizar coisas. Na verdade, hoje esse buzzword está muito forte de transformação digital. Né? Todas as grandes empresas estão falando nisso. Mas é um processo gradual. Assim, não passou um dia, né, sei lá, amanheceu de sexta para sábado e o mundo virou digital. E a gente tem indústrias que estão sofrendo essa pressão há muitos anos. Eu comecei a trabalhar com web lá, no século passado ainda, e a web já é uma coisa que trouxe muita mudança. Então, o pessoal que trabalha com marketing, com propaganda, com mídia, com música, essa galera já, o mundo deles já transformou há muito tempo. E agora a gente fala de outras coisas. E aí eu quis trazer um exemplo novo de transformação digital para exemplificar o que é esse salto. Né? Não é que um dia a empresa, né, na sexta para o sábado, ela vai resolver dar um salto muito grande e mudar os processos dela. É um processo gradual. Então, eu tentei inventar uma história, né, para ilustrar isso aqui, a gente conseguir entender bem. Então, está aqui você, né, indo para a praia. Está aqui você na Carvalho Pinto, né, bonitão lá, evitando os radares, descendo, indo lá para a Ubatuba, né, sexta-tarde, aqui em Porto Sol. Só que o que no mundo hoje a gente faria assim? Só que daqui a pouco a gente vai soltar as mãos do volante e não precisar dirigir mais. E o exemplo aqui é uma transformação que está acontecendo na indústria automobilística. Está aqui, eu dirigindo meu Tesla, bonitão, com o piloto autônomo, né? Com o autopilot ligado. Mas alguém sabe como é que funciona essa tecnologia do Tesla? Alguém já tinha ouvido falar dessa história que o carro dirige sozinho? Quase todo mundo, né? Beleza. Esse carro, na verdade, ele tem uma série de sensores que trabalham nele. Então, na verdade, ele tem um sensor que trabalha olhando para frente, ele tem uma câmera, tem sensor de distância aqui amarelinho todo ao redor dele, né? Vários sensores, acho que são 8 ou 9 sensores aqui em volta, e 2 tipos de visão, sendo que um tipo de visão vê mais longe, infravermelho, que o olho humano não consegue enxergar direito. Mas, de novo, tá? Os caras não conseguiram fazer isso, tem que falar deles aqui, né? Aqui tem som. Segura. Em cima? Ah, sim, só. Faz acústico? Ah, foi mal. Transformação digital, os microfones. Né? Então, beleza. Primeiro colocar um sensor ali. Mais sensores. Então, assim, o carro é inteligente, mas o mais louco que eu acho dessa transição foi o seguinte. Eles anunciaram isso há alguns meses. Quando eles anunciaram, eles não falaram assim, olha, o modelo 2017 vai ter isso. Na verdade, eles anunciaram falando assim, olha, se você tem um modelo 2014 em diante, você vai usar. Como assim? Os caras botaram a tecnologia dentro do carro e começaram a gravar informações, né, de pessoas usando esse carro por vias conhecidas e cruzadas. Óbvio, eles estão cruzando o GPS, estão lendo o sensor, estão vendo informação. Mas eles armazenaram e aprenderam como dirigir o carro muito tempo, meses, anos antes, né, de lançar isso para o cliente final. Ou seja, eles botaram o sensor nos carros, muita gente comprou, certo? E depois de um ano e meio, né, o seu carro vai fazer uma atualização de software e agora ele dirige sozinho. Sabe que legal? Eu acho louco nesse exemplo é que eles pensaram e planejaram isso há muito tempo. Isso aqui é um mapa ali da região de São Francisco, onde eles onde mostra assim, as principais vias que estavam sendo. Pega ali embaixo. Que estavam sendo monitoradas. Né? Então eles cruzam toda essa informação e os carros efetivamente aprendem. Então tem relatos de pessoas com Tesla, agora eu vou para lá. Tem pessoas com Tesla que, assim, fazem o mesmo trajeto do trabalho todos os dias. Então o carro meio que aprendeu. Só que aí o cara começou a desafiar o carro. Putz, nessa curva aqui eu vou acelerar mais. E na primeira ou segunda vez que o cara fez isso, o carro deu uma balançada. Na terceira vez, não. Então, assim,
todo aquele conceito de big data, né, muitos dados de machine learning, então o carro está aprendendo, essas informações todas coletadas vão ajudar que efetivamente o carro dirija, e dirija melhor do que a gente, certo? Então o que, que mudou nesse o que, que vai mudar nesse dia a dia com o carro, com o autopilot? Primeiro, você pode pedir para o carro estacionar sozinho. Então tem um comando, tem uma app, você chegou no portão da sua casa, no prédio não sei o que ele vai fazer, mas se você morar numa casa, você para o carro em frente de casa, deixa o carro lá e fala para ele, estaciona. Ele abre a garagem sozinho e o carro estaciona sozinho. Ah, e mais que isso, agora está frio esses dias, né? Você pode dizer assim, olha, eu vou sair às 8 horas da manhã, para ir para o City, e meu carro quero que esteja 21 graus dentro do carro. Então ele vai se ligar sozinho, aquecer o motor, né, sei lá, aquecer o motor não, né, aquecer o ambiente do carro e tirar o carro da garagem. Então, são coisas que já dá para fazer isso. E mais do que isso, você pode falar para o carro e te buscar. Então, você chegou aqui no prédio e o carro foi estacionar, sei lá, a 400 metros daqui. E aí você diz, ó, vou sair tal horário e o carro vai estar lá te esperando. Então, são cenários completamente diferentes, sem falar que o carro vai dirigir melhor do que você. Tudo bem, a gente teve um acidente essa semana, aí estou estudando o que aconteceu. Morreu o primeiro cara com autopilot. O timing não foi muito bom, né, para vir a palestra. Mas, estaticamente, o robô não vai ficar cansado, o robô não vai encher a cara, o robô, sei lá, vai dirigir melhor, vai fazer uma tangente melhor na curva, etc. Então, essas coisas estão mudando muito. Essa tecnologia digital está mudando, né? E vai mudar também negócios associados a indústrias de carro. Então, digamos que, talvez, nossos filhos não vão precisar ir na autoescola. Certo? É autopilot, então não vou precisar ir para fazer a aulinha da autoescola, não vou precisar fazer a provinha do Detran. Eu não vou tomar mais multa, né? Não vou precisar renovar a carteira, tá vendo? Várias coisas que vão acontecer porque o modelo mudou. Então, eu tive uma etapa de transição, mas, óbvio, táxi também, o cara, a mina que quer ir para a praia, pegar um táxi vai para a praia, também vai conseguir pegar um Uber, mas os negócios vão ser altamente impactados por isso. Então, essa é a ideia, né, de o que poderia mudar nesse mundo onde os carros sabem dirigir sozinhos. Então, o primeiro ponto aqui, a gente não vai mais precisar de aprender a dirigir. Depois, vai haver uma batalha pelo ambiente de entretenimento. Então, digamos que você vai lá até Ubatuba, vai demorar 2 horas no carro, dá para você ver um filme. Então, você liga o autopilot, vê um filme. Então, você vai ter, sei lá, o Netflix que vai rodar no carro. E as montadoras também disputando esse mercado. E, possivelmente, já tem alguns estudos rolando, os carros vão poder atravessar os Estados Unidos, né, daqui a 2 anos. Na verdade, tem estudos agora de comboios, de caminhões, por exemplo, na Suíça. Lá, entregas automatizadas, assim, várias coisas vão começar a funcionar dessa forma. E para tudo isso acontecer, por trás de tudo, existe uma estratégia, né? Então o ponto aqui é falar um pouco, né, desses 6 building blocks para se criar uma estratégia de transformação digital. Então eu olhei para isso, né? Isso aqui a fonte disso é McKinsey, então tem 6 pontos aqui que eu já vou mostrar na tela para ir mais rápido, que falam dos pilares que você tem que interessar para criar uma estratégia de transformação para sua empresa. Então eu olhei para esses 6 pilares, eu vou passar eles aqui rapidamente, e vou passar a perspectiva que a SAP, como a SAP está se movendo nesse cenário. Então você vai ver que bate bem com a estratégia que a SAP mesmo está seguindo. Então, aqui, primeiro ponto, lá em cima, né, alguém tem que tomar a decisão. Olha, vamos entrar numa nova área de negócios, vamos iniciar a adoção de determinada tecnologia, e isto normalmente é uma decisão estratégica. Significa o quê? O presidente, o board da empresa vai estabelecer uma visão para o que é a nossa mudança de estratégia. O próximo passo seguinte, importante, é eu entender o meu cliente. Entender como é que funciona essa jornada do cliente, né? Para ver se as mudanças que eu vou fazer na estratégia vão realmente mudar a vida do cara ou fundamentadas nisso. 2 pontos aqui ligados a processos, então eu vou mais e mais automatizar as coisas.
e vou retomar todas as iniciativas que eu tenho de BPM, de workflow, de etc., de automatização, e que vai trazer também mudanças organizacionais. Mudanças organizacionais não só na forma como o negócio vende, os canais de venda, mas mudanças também na TI. Tá? E aí tem um termo bastante conhecido já do pessoal de TI, que é a TI de duas velocidades, a TI bimodal. Então é uma TI que anda mais devagar, que vai cuidar do meu sistema, do system of records, do meu ERP, das coisas assim, e uma TI que anda mais rápido e anda voltada para a inovação. E tudo isso com justificativas. Né? Então eu vou falar, eu vou coletar dados e vou fazer análises relevantes sobre esses dados. E isso aí são seis pilares interessantes. Agora vamos ver como é que a SAP está se movendo para isso. Com estratégia, o primeiro ponto aqui é o famoso run live, run simple. Né? Então, não importa o que você esteja fazendo, você vai ter um digital core único. É o que a SAP vem falando. Então, assim, em termos de estratégia, a gente tem uma mensagem clara que a SAP está indo em uma direção e todos os clientes também estão começando a seguir. Segundo pilar da McKinsey também se aplica para a gente. A gente está falando aqui de jornada do cliente, né? Há quanto tempo a SAP vem falando de design thinking, de empatia, de entender o seu cliente, de deixar o seu cliente feliz e coisas do tipo. O terceiro ponto, automação de processos. E aqui, do ponto de vista organizacional, vão haver mudanças. Mas para nós aqui que estamos no dia a dia de implementação, de integração contínua, existe, ou de evolução contínua, vamos dizer assim, existe um conceito que é mais familiar ao pessoal de desenvolvimento, que é o tal de DevOps, que é o Developer Operations, que vai implicar o quê? Que as mudanças funcionais que você está, os requerimentos que vocês estão levantando, vão ser cada vez mais rápidos, de forma mais rápida e implementada, uma modificação independente da outra, de forma contínua. Tá? Então, eu não vou precisar de um projeto, de um grande go live para as coisas acontecerem. Então, isso ainda é uma visão. Tá? A gente deve chegar nisso. O pessoal de desenvolvimento está quase, e para o mundo funcional, eu acho que é o próximo passo. Certo? Organização, e aí tem uma série de processos ágeis que eu posso implementar, tem a história do Run Simple, tem... garantir que os novos desenvolvimentos que a SAP faça entreguem o que ela está prometendo aqui na estratégia. Então, se ela está prometendo um digital core, que é a história, né, de eu vou ter o S4, e esse S4 é estável e é flexível o suficiente para você fazer sua transformação digital. Então, a própria SAP está se preparando para isso. Né? Tem uma área dentro da SAP que vai, por exemplo, olhar para formas de como a SAP vende o software, ter uma loja digital para vender o software diretamente. Tecnologia, aí vem muito do investimento que a SAP está fazendo em nuvem, né, e ela tem que melhorar muito nisso, e está tentando. Né. Tem investimentos em como eu vou ter parte da infraestrutura trabalhando dentro da empresa, on-premise, parte trabalhando na nuvem, como é que eu vou me mover no pilar de tecnologia. E, finalmente, dados e analytics. O que é isso daqui? De novo, eu entender bem o que o meu cliente quer, é entregar uma experiência de usuário bacana, que eu possa medir essas evoluções, né? Medir qual o impacto que a novo processo de FI no S4 vai ter, e assim por diante. E sem falar, né, no investimento constante e evolução da plataforma de BI, de analytics. Então você percebe que esses seis pilares fazem sentido para uma análise de qualquer empresa, e também que eu acho interessante, eu acho que ano passado eu falei isso também aqui, a SAP já se ligou e já está correndo atrás. E interessante um fato, não relacionado com o SAP, mas a própria IBM hoje está num processo de transformação e de certa forma, fazendo querendo ser mais jovem. O que a SAP fez há 3-4 anos, a SAP vem tentando se modernizar. A IBM, que é outra gigante, maior ainda que a SAP, já viu a importância disso e também está se mexendo. Então, assim, empresas de software que cresceram muito têm problemas. Por quê? Porque são muito grandes, têm processos, têm áreas, têm overlay de pessoas e tudo mais. E
empresas muito pequenas e ágeis, essas startups, aí estão começando a minar o mercado. Então, a não ser que essas grandes empresas, né, comecem a andar, é como se a gente tivesse um elefante e tem que treinar ele para correr a maratona agora. Então, ele vai ter que emagrecer, vai ter que desenvolver alguns skills diferentes para poder, lá na frente, sobreviver. É o que vai acontecer. Então, para encerrar, eu queria dar um exemplo concreto disso. Isso foi o slide que o Haas usou no Sapphire. E ele fala, ele tem dois momentos. Esse aqui é como a SAP trabalhava, que a gente conhece, certo? Está aqui o meu RP, rodando os meus módulos, o ABAP. E antes eu tinha 4 bancos de dados. E esses 4 bancos de dados, eu podia, cada um deles, por exemplo, fazer um deploy em vários sistemas operacionais. Então, cada vez que eu tinha uma modificação, tá? Cada vez que uma nota era lançada, eu tinha que testar essa nota para o DB2 no Power. Eu tinha que testar DB2 no Spark, DB2 no X86 e assim por diante. Como é que a SAP está enxugando essa estratégia hoje? E que talvez a gente tenha um ciclo de lançamento menor, cada vez menor. Né, os novos releases demorando menos. Assim, então é uma plataforma, do mesmo jeito, só que só tem um banco de dados, HANA, e o HANA só roda em 2 sistemas operacionais, X86 e Power. Percebe? Então o esforço de testar, de evoluir, testar e dar suporte aqui é muitas vezes menor do que esse outro lado aqui. Certo? Então, assim, estamos fazendo coisas, a SAP está se mexendo, E parece que tem um caminho muito bom. Beleza? Então, o último pensamento que eu deixo aqui, já que a sessão está terminando, é o seguinte: onde é que você quer estar? Né? Você quer entender a transformação digital como algumas empresas entendem, de forma mais imatura, talvez, que é só uma série de iniciativas isoladas de adoção? Ah, vou botar um e-commerce aqui, vou botar um mobile ali, etc, etc. Ou, realmente, você quer participar de alguma coisa que seja uma transformação digital autêntica, mais madura. Que realmente os processos vão mudar e a forma como as empresas também trabalham vão mudar. Então, a gente está desmistificando essa palavra aí, digital transformation, a gente vai ouvir ela por um tempo. Acho que já tô começando a cansar um pouquinho, mas se preparem que vem muita coisa por aí. Inteligência artificial vai ser um negócio gigante, né? Esse negócio preditivo vai ser um negócio gigante. A gente vai só trocar de buzzword e continuar a nossa vida. Beleza? Pessoal, muito obrigado. Aproveitem o dia de hoje e vamos fazer um breve intervalo para separar as salas. Valeu.
Agora sim. Agora ficou legal. Sobe um pouquinho só. É. Aí deu. Acho que ficou bom aí, não precisa subir mais não. Ela pegou certinho o... A outra lá tá ok? Tá legal aqui, né? Essa tá lá, né? Essa aí os... É. Ó, como ela tá, tá bem? Aqui tá bom. Tá bom. Vou pegar certinho a tela. A outra aqui o menino tá mexendo lá, ó. Pera aí que ele mexendo. Mas ficou legal também, ó. Ficou bom. Não, que vai pegar ele falando aqui certinho. Só aqui que eu acho que... Puta, será que pega ele falando? Vai falar mais pra cá, né? Essa é a do, do outro lado. Essa daqui. Essa é a que você mexeu agora. Porque você acha que talvez não vai pegar o palestrante? Não, acho. Não, mas acho que ele vai ficar ali, ó. É? Ah, então demorou. Quer ver? Pera aí. Ó, tá pegando o Edson, é onde o palestrante provavelmente vai ficar, um pouco mais pra trás ali. Só se a gente puxar um pouco mais pra trás, né? Quer que eu puxe? Cenário simplificado de S4HANA, aqui é GRC. Aí acho que... Beleza. Aqui é o rapaz que tá indo pro lado. Tá legal. Que ele vai ficar. Só um cliquezinho só. Sim, pode ser. É, eu vou. Eu tenho que ver o programa palestra. Então vamos embaixo, baixar e parece. Não, mas parece a confusão. Aí eu vou chegar. Até porque depois das palestras são gravadas, por exemplo, essa palestra que agora está ao lado, você consegue ver o canal. Ah, essa palestra é de boa qualidade. A gente está conseguindo evoluir. O ângulo tá bom, mas a claridade... Não é uma câmera mesmo? Vou dar ela só mais um pouco para a direita. É, né? Ô Edson, esse computador é seu? Você tá sem computador para apresentar? Não. Olha, faz um... Thank you.
demais de cada tabela, de cada Pode deixar no esse aí, porque como já vai começar, só start, só start o recorde. Beleza. Começar já está. Maravilha. Mais Alô. Alô? Ok? Podemos começar? Alô? Bom, meu nome é Rogério. Não sei se vocês me conhecem. Eu trabalho com CO. Eu já publiquei livro pela SAP Press, 2012, livro sobre CO também. Toda a parte de customização de CO. Eu faço apresentações em eventos, como SAP Insider, Controlling, outras coisas. E por incrível que pareça, essa é a primeira oportunidade que eu tenho de apresentar alguma coisa em prática. Então, agradecer o pessoal aí da minha pela oportunidade.
Eu foco muito em material LED, que é uma qualidade com essa vida há muito tempo. Vou falar um pouco do meu background. Em 2010 eu saí do Brasil, mudei para os Estados Unidos, comecei a trabalhar com material LED nos Estados Unidos. Aí publiquei o livro em 2012, mudei para a Europa, morei na Itália, depois mudei para a Suíça, fui trabalhando com material LED lá também, aprendendo coisa nova, desenvolvendo coisa nova. Tem bastante contato com a SAP, não Brasil, infelizmente, o pessoal da Alemanha conversa muito com a SAP, material LED. E depois da Suíça, infelizmente minha mulher não gostou de morar muito lá, a gente voltou para o Brasil. Fiz um caminho oposto que está todo mundo tentando fazer, né? Todo mundo saiu e eu voltei, né? Estou pegando um avião vazio de volta. Mas acontece, né? Eu continuo trabalhando na Suíça, só que agora eu trabalho daqui, então fico indo e voltando, trabalho num horário diferente. Mas acaba que funciona. Já fiz projetos na Europa, Alemanha, Suécia, Emirados, Índia, Egito, todos esses países eu já fui. Países legais, países ruins, países massas, tudo tem seu bom, eu acho. Eu gosto de falar muito sobre o material LED. Quem é que já trabalha com material LED? Okay. Quem é especialista em material LED? Tá, hoje nós vamos conversar sobre uma funcionalidade que é um segundo, terceiro, quarto, quinto material LED. Imagina, um material LED já assusta todo mundo. Se falar em cinco material LED, o pessoal fica louco. Mas uma funcionalidade que já está presente desde a 4.7. Sabe? Alguém já trabalhou com a Parallel Evaluation? Em 2007, comecei a trabalhar com a Parallel Evaluation e não tinha documentação nenhuma dessa funcionalidade. Então, o que a gente teve que fazer é debugar. Debugou, sabe? Comecei a entender e aí nasceu a primeira utilidade do material LED. Em 2009, eu publiquei no SDN, né? SDN, a senha na época. A solução. Então você procurou lá como você utilizar o AVR. O primeiro modelo de usar o AVR está publicado lá no SDN. Procurar o Rogério Faleiros, tem uma resposta também lá explicando como que funciona. No RP5, a SAP lançou essa funcionalidade, o COGM. Alguém conhece ela? Já ouviu falar? Está usando? Tá. Então o que a gente vai fazer? Vamos passar para ela. Vamos trabalhar com a funcionalidade, entender as limitações dela, por que ela é boa, por que ela é ruim, tá? Vamos conversar sobre HANA, tá? Então, se tiver um tempinho, eu vou conversar um pouquinho aqui. O que espera no HANA, o que eu acho que tá bom ou ruim ainda, tá? Qualquer coisa que você conversa para saber. E o que está funcionando e o que não está. Então, vamos lá. Qual que é a primeira utilidade? No Brasil, a gente acaba que não tem muito essa visão, porque geralmente quando a gente tem diferença de gaps, todo mundo sabe o que é gap, né? FRS, tudo isso, IAS, que controla as leis e tal. Quando a gente tem diferença de gap, acaba sobrando para o contador fazer toda a loucura de lançamento em conta, ficar trabalhando com conta alternativa, talvez ele trabalhe até com LED alternativa e assim por diante. Só que a SAP, o RP, já faz isso automático para você. Você pode customizar ele de uma maneira que a maioria das transações que tem diferença de gap, tem diferença de metodologia entre gaps, ele sai automático. Então, o ativo, se você consegue trabalhar com LED diferente, com depreciation era diferente. O FICO, você consegue trabalhar também com gaps diferentes. E o material LED, você trabalha com gaps diferentes, seja em conta, seja em LED diferentes. Tá? Com esse contato diferente. Então, vamos. Pode passar. A primeira parte que eu vou tratar, então, é o seguinte. O material LED comum, pode passar, por favor. Vamos lá. O material LED comum, a primeira parte que a gente trata de diferença é a parte de depreciação. Tá? A maior diferença de gap que tem hoje em dia é a parte de depreciação. Depois eu vou comentar com outros. O que é diferente de depreciação? A gente tem uma área de depreciação que é o Brasil, então o valor de aquisição pode ser diferente, licença de software, tem diferença. Tem o intangível, a gente pode trabalhar ou não, dependendo da classe do intangível. Então, o que acaba? Acaba sobrando para o contador ele ter que fazer um bem bolado para saber quanto que foi para estoque, num LED ou no gap, quanto que ficou em
em resultado, dependendo do gap. Nessa figura simples aqui, eu tratei com duas depreciation areas. Uma para o bear gap ou west gap que seja, tá? Independente do gap que seja, você controla. E outra para valer o IFRS. Ou seja, todos os custos diferentes de depreciação, eu tenho que apropriar, que seja SG&A ou que seja estoque. E que seja COGS depois. Tá? Se o contador te dá uma matemática para fazer, ele faz. Se não, você usa o sistema. Vamos lá. Pode passar. Qual que é a principal função do material LED? Vamos lá, quem trabalha com material LED? Custei o quê? O que mais? Mais, sempre 4, 7. Ela vai daquela 3 moedas, custei o real. Para que ele nasceu? Qual é a função do material LED? Ele nasceu para quê? A primeira funcionalidade dele. Não. Report. A primeira funcionalidade dele foi para relatórios. Para quê? Você fazer um histórico de movimento de mercadorias. Para você não ficar trabalhando com MV51 e. Fazer o Perdex. Exatamente. Da onde que ele nasceu? Se você olhar os códigos, começar a ler o código, você sempre fala, gente, é bom aprender a barra também, nessa vida que a gente está. Se você olhar o código do material LED, você vai ver blocos de código falando. Isso aqui foi criado no projeto Globo, isso aqui foi criado no projeto Globo. Alguém sabe o que é o projeto Globo? É o projeto da Nestlé, é o SAP da Nestlé. Tá? Então, dali começou uma maturidade, começou a sair dali, uma necessidade de reporting, daí foi nascendo o material LED. Então, hoje você ainda vê código e referências a esse projeto Globo. Você vê lá, o material LED foi criado para isso. O que eu falo de reporting? Vamos lá. Qual que é a maior deficiência que a gente tem no material LED hoje? Ou de reporting? Vamos lá, uma, só uma. Quando você fala da CKM3? Individual. Então, desde a 4.7 existe CKM3 coletivo, não sabe ninguém trabalha com ela. Standard. Tá? Então, então tá lá, o relatório tá lá, você pode montar ela da maneira que for. É um drill-down reporting, tá? Similar ao CLPA. Você trabalha da mesma maneira e está lá na 4.7. Morto lá. Morto. Mas ele não está mais morto. Se você entrar na SAP hoje, lá no service, só escreve assim, KKML0. Alguém já trabalhou? Ali você escreve KKML0, a SAP vai te falar como que você trabalha, o que você faz para ter o material LED. Então o reporting, que era o primeiro, já existe lá. A SAP só está inativa. Tá? Pode passar. O que a gente faz com alternativa do Evaluation Round? Então a gente faz o LED diferente, depreciação e custo alocados de maneiras diferentes. Tá? Eu posso fazer custos trimestrais, custo atual trimestral, por diferença. Quem aqui já teve empresa que teve que trabalhar com FIFO Evaluation? Ninguém? Ninguém teve uma empresa que falou assim, olha, eu preciso metodologia FIFO. Por exemplo, você vai trabalhar na Suécia, a apuração de estoque lá da FIFO. Como que você faz? Material LED. Vamos lá, você vai trabalhar, você vai fazer o NRV, valorização a preço de mercado. Como que o contador faz hoje? Excelzão, não é? Material LED. Estabelece o preço, ele calcula para você e joga para resultado de diferença. Sozinho, tudo no material LED. Então não é só o custo atual que ele faz. Ele faz o gerenciamento do seu estoque da maneira que você precisa. Tá? Então, antigamente eu falava, quando eu comecei com o material LED paralelo, foi uma empresa, uma alemã comprou um brasileiro e eles tinham um IFRS e queria que a gente aplicasse isso aqui. Tá? Aí vem um cara e falou assim, ó, aquele cara ali é especialista em material LED. Na verdade, todo mundo acha que se tem alguém que sabe rodar CKML ECP, virou especialista em material LED. Então foi daí que a gente nasceu a ideia. E você pode mandar ele para o COPA, para a BW, da maneira que você quiser. Porque ele está na mesma tabela, está no mesmo extrator, você só define o que você quer. Então, para usar o material LED alternativo, você não necessita ativar essa funcionalidade. O que eu estou falando é uma parte específica
desse material LED alternativo que a gente ativa essa funcionalidade, que é para simplesmente direcionar a depreciação de uma área de depreciação para uma versão do CO específica para você trabalhar ali naquela versão do CO, tá? Então, para isso você precisa ativar. Tem até uma coisa, eu preciso estar na 5? Não precisa, desde a 4.7 ela funciona, só que você trabalha com versões paralelas. Essa aqui é para você trazer a depreciação direto para o CO e dali você trabalhar. Então você ativa pela SFW5, não lembro mais como chama a ativação. Você precisa estar na HP5, tá? Para funcionar. Tá ok? Pode mandar? Pode mudar. Então, você precisa o quê? Material LED ativo. Claro, né? Se você vai trabalhar com material LED, ele é ativo. Sempre importante estar com o cost component bit real ativado, porque senão você vai ter só custo total, né? Você tem duas áreas de depreciação, tá? Você precisa de ledger diferente, de princípios contábeis diferentes definidos em FI. Por quê? Você vai jogar isso para ledgers diferentes dentro do FI. A outra maneira de trabalhar com a VR, você lança com a conta separada. Então, você pode ter um ledger só o 0L, o ledger. Até no clássico VR ele funciona também. E você manda para contas separadas, tá? E ledgers diferentes. E uma versão específica para ele, tá? Versão de CO. Versão de CO. Basicamente, o que essa funcionalidade está fazendo? Ela ativa mais uma versão real em CO, tá? Porque hoje em CO, se você trabalhar no CO, você tem só a versão 0, que é a real. Se você ativar isso, você tem a possibilidade de trazer mais uma versão real no CO. Tá? Então vamos lá. Se você vem migrando do SAP de versões anteriores até chegar na 6.0, pode ser que os steps da CKML-CP-AVR, uma é CKML-CP com a real, a outra você só coloca uma VR no final. Pode ser que os passos ali de ativação estejam faltando. Tá? Então você precisa seguir uma nota para colocar os passos lá, só para mapear qual step vai ler qual programa, tá? Qual que é a vantagem? Você ainda tem, às vezes, elas são abertas, você fazer essa que a gente chama de cumulativa, ler os dados do material LED, você pode manipular ele da maneira que você quiser. O primeiro LED, você não faz nada, ele é praticamente fechado, porque ele bate com real, bate com FI. O segundo LED, você pode manipular da maneira que você quiser. Você pode falar, eu quero só custo fixo, quero só custo variável, quero só leva, quero só multilevo, eu não quero interferência de interferência cambial. Tudo isso aqui fica aberto. Tem uma barra lá dentro que ela fala assim, o que eu faço com matéria LED é seu agora. Então você mexe nela ou não. Tá? Então, essa é a primeira customização. Se você abrir essa tabela lá, seguindo essa nota, ela já tiver, você não precisa nada. Isso aqui é importante para empresas que vêm migrando de versões anteriores, por exemplo, vem da 4.6, 4.7, Classic, NewGL, pode ser que essa tabela não esteja populada. E se você quiser colocar a sua área, o seu programa, você escolhe uma etapa aqui, você coloca o seu código aqui e ela vai aparecer lá nesse caminho do CP no cockpit. Tá? A outra coisa, o que a gente faz? Por que é importante deixar a reavaliação não pela CON2, mas porque eu posso ter o IP, entendeu? E o IP, ele reavalia, você reavalia no fechamento e não na ordem de produção. Como todo material LED alternativo ele trabalha por diferença, se você reavaliar na ordem de produção, você não tem esse valor. Tá? Então, um pré-requisito que tem para usar a funcionalidade é tirar a reavaliação de ordem e passar ela para a reavaliação de contas. Tá? Aquela que o material LED mesmo acredita para você lá. Tá? Tomar cuidado quando muda de 0 para 2 ou 2 para 1, porque sempre dá um solucinho para um probleminha. Tem ordem que está aberta no período anterior para passar para o período seguinte, mas tudo tem conserto, tudo tem um flag. Passa. A segunda parte é o quê? Definir os princípios contábeis. Para quem usa LED paralelo, isso aqui já é fichinha, porque eles estão usando isso já. Você já tem um princípio contábil definido. Então, a primeira coisa que a gente faz, a gente ativa o princípio contábil. Então, volta um. Ou GAP, IAS, ou local, BR GAP, ou sua companhia GAP, da maneira que você só cria uma chave e fala. Depois você pode passar.
E depois você liga esse princípio contábil a qual LED que você quer mandar no FI. Tá? Então, eu estou falando, olha, a diferença é que esse segundo material LED apurar, eu vou mandar justamente para um LED do FI. Se eu não fizer dessa maneira, eu preciso trabalhar com contas e não LED. Tá? E trabalhando por contas, se você olhar lá o BIC, tem algumas contas, algumas chaves você pode olhar lá que você nunca viu para que serve. Por exemplo, BSD, BSD, UMD, PRS, não lembro. É. Então, essas contas são o quê? As parceiras das contas do material LED principal. BSD, BSX, UMD, UMD, PR, eu não lembro qual que é a outra, é a mesma da PRD. Entendeu? Elas são as parceiras. Se você não trabalhar com LED, você tem que mapear as contas nessa UMD, certinho. É, essa aqui é a grande controvérsia, tá? Que é a briga hoje que eu falo. É, toda vez que você discute com a SAP, ela fala que o S4 está aderente. Está aderente do universo Journal lá, você tem tudo. E eu já falo diferente. Todas as funcionalidades que são somente CO, elas não estão aderentes no S4. Tá? Então, quando eu trabalho com isso aqui, essa funcionalidade que você tem que criar um Currency Profile para colocar lá na sua na área de contabilidade, que seria que você tem mais uma moeda, ela não está funcionando no S4 ainda, ela não foi mapeada. Então, com isso, toda a funcionalidade de paralelo, ou desse aqui, de COGM, não funciona no S4. O que mais que não funciona no S4? Transfer Price não funciona no S4. Por quê? Para ativar Transfer Price, eu preciso disso aqui. Então, não está mapeado ainda no S4. Por que não está mapeado? Porque eu não tenho lançamento contábil. Eu não tenho lançamento contábil para gerar uma linha para ela entrar naquele universo enorme. Onde que ele acontece isso? Só no CO. Então, ainda não tem um... Falar, olha, isso aqui eu consigo ler para o universo? Não, não consigo. Então, no S4, essa funcionalidade está desativada. Por isso que eu falo, se você for ativar a paralela, não usa a COGM e usa ela da maneira antiga, porque assim você consegue continuar utilizando. Então, então, o que você faz? O Currency Profile, vocês já trabalharam com ele ou não? Você sabe o que eu estou falando? Hein? Por curiosidade, quando você abrir a sua área de contabilidade de curso, vai ter um ícone lá chamando assim, português. Eu não sei o nome português, mas é logo debaixo que você define, vai estar assim, olha, avaliação paralela de moedas. Entendeu? Ali você configura qual vai ser a avaliação paralela de moedas para você colocar qual vai ser a moeda do centro de lucro para fazer transfer price, group cost e tudo isso. Tá? Então é bem ali que eu estou falando. Aquela funcionalidade ali, ela está desativada nesse quadro. Ali, esse vídeo, se você não consegue fazer. Então o que a gente faz? Eu crio ela, ligo ela, falo qual moeda que ela vai trabalhar. E a partir do momento que eu ativo, essa aqui ó, é uma 3611. 3611 todo mundo conhece, é de centro de ela aparece agora uma linha nova aqui para falar qual versão, qual parte da versão real eu quero ler. Tá? Então eu posso ler a versão real 0, que vai ser uma depreciação que vai cair, vamos dizer, o book, lá o 01. Ou pode ser a 40, 50, que cai em outra versão. Qual que é o que eu estou tentando construir aqui? Eu estou tentando construir uma atividade real diferente da atividade real dela. Quando eu rodo LED, eu não vou calcular minha atividade, meu preço, minha tarifa real. Isso é com base nos valores que eu lanço no centro de curso. Não é? Agora, se eu tenho uma outra versão, que eu tenho outros valores, eu consigo mudar o quê? A atividade real uma segunda versão. Então é isso que eu estou fazendo. Eu estou falando, a depreciação pro legal vai esse valor. A outra depreciação vai a segunda, o segundo valor. E aqui eu calculo as minhas atividades da mesma maneira, tudo. E mapeio essa pro LED secundário. Entendeu? Então o que eu estou fazendo? Eu vou correndo dois fechamentos iguais. Eu faço, ó, vou lá, liquidação de hora e tudo isso. Quando eu chego na parte de calcular com a SI, se eu tenho isso aqui ativado, o sistema calcula com as duas versões, com base no que você colocou lá, conta e vai soltar ali para a versão 0 e para a versão que você definiu para a COGM. Se você não usa a versão COGM, a maneira de fazer é o quê? Você copia a versão real com a versão planejada, muda a versão planejada e calcula uma atividade planejada que você faz com essa atividade planejada.
defino onde eu quero, né? Então eu vou falar, olha essa versão específica, isso aqui ela não cai aqui, onde é a versão específica, onde ela vai ler, né? Qual a versão que eu estou querendo ler. E defino quem vai lançar onde. Tá? Então eu vou falar, olha, a versão 0 vai lançar para o grupo real, e a versão 5 que eu acabei de definir, ela vai lançar para a alternativa do evaluation. Tá? Então, se, parece complicado, mas seguir esse espaço é bem simples, é um depois do outro. O que pode complicar um pouco é ativar o Promise Profile se você já tem dados na controle aérea. Então você vai ter que passar um sisteminha de conversão para trazer os dados atuais, mas isso aí também funciona. Tá? E você define também as áreas de depreciação para quem que ela vai enviar. Uma manda para o LED principal, a outra manda para o LED secundário para pressão. Isso aqui, para quem faz FI, AA, não é nada de diferente. Gente. Isso aqui, o pessoal já tá saindo da urina há muito tempo, já mandando depreciação diferente para o outro LED. O que eu estou falando é, pega essa pontinha que você mandou para o outro LED e manda para o CO também, que eu quero ler isso no CO. É isso aqui que eu estou fazendo. Para o FI, continua igual, não mudou nada. Princípio contábil, LED diferente, depreciação diferente. O que eu estou falando é, agora lê essa depreciação e manda para o CO para mim, que eu quero usar ela. Só isso que eu estou falando. Tá bom. Deixa eu deixar. Outra coisa que é importante, muita gente esquece, eu tenho que ativar a classificação contábil na depreciação, qual objeto de custo que eu quero ler. Porque se você não faz isso, ele cai direto na conta, você não tem a informação do centro de custo para calcular a atividade. Então isso aqui pega muita gente despercebido, porque não vem ativo, você não precisa lançar. Mas para o CO, você precisa falar, olha, eu quero que você lance por conta e por centro de custo. Entendeu? Então você precisa ir lá no AA, falar para aquela área de depreciação que você quer enxergar por cento de custo também. Tá? Isso aqui já vem default para a área 0, que você faz para a área 1. O que você faz é ativar ela. Falar, eu quero que no CO ele lança também para cento de custo. Beleza. Você pode mandar o resultado do AVR para o CO PA também. Em vez de você ler, quando você roda a KE27, ao invés dele ler o custo principal, ele vai ler o custo do AVR. Então vamos dizer, você tem que reportar. Se sua empresa é uma multinacional que tem filial no Brasil, ela reporta em FRS. E se o COPA tem que ser com base em FRS, o que você faz? Você manda o COPA ler essa versão e deixa o LED 0 para trabalhar com FI. Tá? Então aqui é o que eu faço. Você tem que definir a chave da mesma maneira que você ativa o material LED para o COPA. Você ativa o secundário do seu APA, você só mapeia a chave e ele funciona normal. Isso aqui é normal também para quem trabalha com o seu APA, tá? O que eu estou falando é, em vez de eu ler o material LED principal, eu vou ler o material LED principal. Vamos passar. O que eu fiz aqui foi um cenário, eu vou passar um pouco rápido, em 10 minutos, só para vocês entenderem quando eu falo aqui, olha, depreciação que cai aqui, o que eu estou calculando, como se fosse um processo de fechamento contábil para duas versões diferentes. Então eu tenho tudo aquilo que eu falei, material LED ativo, estratificação, dois princípios contábeis, reavaliação de consumo e postar o final. O que acontece com a conversão secundária? Por que eu não gosto muito dessa solução? Ela funciona muito bem quando a sua diferença ela é simplesmente depreciação. Mas a SAP mantém essa versão fechada, então você não consegue lançar valor nela. Então tem muita diferença de metodologia. Vamos dizer, por exemplo, empresa alemã gosta de tirar do centro de custo produtivo o que eles chamam de capacidade absorvida ou não absorvida para manter flat, vamos dizer assim, o standard flat. Ele fala, olha, não absorvi toda a minha produção, eu já vou pegar esse valor do meu centro de custo e mover isso aí para o resultado. No Brasil você não pode, porque o custo é por absorção. Então mesmo se você produzir 1 ou 10 toneladas, você tem que absorver tudo. No primeiro momento que eu faço um lançamento em CO para tirar isso da versão 0, o SAP copia isso para a sua versão real, a segunda versão. Então não é só diferença, a única diferença que você vai ter é de depreciação. Então o que eu faço? Se você tem outras diferenças, além de depreciação, que seja absorção, algum outro lançamento que existe só em CO, isso aqui vai falhar, porque ele vai copiar para a segunda versão e você não vai conseguir lançar, tirar isso de dentro. A única maneira que você tem de trabalhar é o que? Você aplica uma nota
E você consegue fazer a KVK6, fazer atividade real, para as duas versões. Então você tem que calcular em Excel e fazer manual. Essa é um workaround. É aquela que eu passei, tem uma nota ali que ele habilita esse campo para você escolher. Porque a KVK6 hoje você não movimenta, lembra? Você só lança numa versão real. Se você aplicar essa nota, ele abre para você fazer na segunda versão real. Essa aqui é a telinha da CKML-CP-AVR. E aqui eu falo, olha, como que eu quero ler? Eu posso ler a versão COGM ou sem a versão COGM. E aqui eu defino qual o princípio contábil. Então, quer dizer, vai lançar só para o LED que eu estou definindo. Qual o preço que eu quero pegar e qual versão. A versão atual está muito ruim, mas versão atual é a versão que eu criei lá atrás na COGM. Tá? Então, ele vai começar a ler, em vez de ler as atividades, você calculou para zero, ele vai ler da versão COGM. Tá? Com depreciação diferente e tudo. Vai mudar. Essa aqui é a carinha dela, igualzinha a da que a gente conhece da CKML-CP, tá? Se você tem steps que você criou, ele vai aparecer dependendo aqui. Geralmente, quando você quer criar steps, não nessa aqui, mas na outra, eu sempre sugiro para você fazer depois do multilevel, que você pode tratar melhor. Agora, se você quer tratar single level, claro que você vai ter que mandar um step para cima, a base, você pode colocar ela na sequência que você quiser. Relatórios, vamos lá. Esse aqui é o final. Então, o SAP, na execução final do Material LED, ele já me fala qual que vai ser a diferença que ele vai lançar por conta. Tá? Diferença do LED 1 para o LED 2. Sempre trabalha por diferença. Tá? Seja positivo ou negativo, ele lê o LED primeiro, LED, e depois ele lança a diferença para o LED secundário. Tá? Por quê? O LED principal, o Material LED principal, lança em todos os LEDs que você tem no FI. O secundário, ele vem trazendo por diferença, então você tem LED 1 com estoque CPV de uma maneira, LED 2 com estoque CPV de outra. Pode passar mais. Centro de custo, versão 0 e outra versão. Então eu tenho as contas de depreciações por centro de custo diferentes, você consegue enxergar. Pode passar. CKM3, eu tenho duas CKM3. Eu não sei se, como vocês nunca trabalharam, já viram que tem um ícone aqui? Set cost, isso aqui é onde você fala qual uma fica a vazia. Essa aqui fica a principal, Material LED. A outra você fala qual execução do Material LED que você quer ler. Porque você pode ter 900, 1000, independente. Você pode ler real, pode ler planejada, pode ler uma secundária e tal. Diferença na estratificação, então, o que foi minha depreciação de USGAP, minha depreciação de FRS. Então, se você tiver um cost component só para depreciação, você enxerga, se for máquina, vai estar dentro de máquina, depende onde está a sua conta. Tá? A estrutura quantitativa também funciona para os dois, então você tem duas estruturas quantitativas, três, quatro, dependendo de quantos LEDs você trabalhar. Você consegue usar todos os relatórios de Material LED estão disponíveis para quantas versões de Material LED você tiver. Você só tem que setar lá em cima qual cost run você quer ler. Tá? Beleza, pode passar. Essa aqui são as bases ou onde você pode tocar no Material LED que eu falei. Essa aqui, End Inventory, para que ela serve? Vamos dizer que você quer fazer trazer o estoque a valor presente, tá? Então, você faz, você usa essa base para falar, olha, em vez de deixar o Material LED calcular meu estoque, falar que meu estoque vale 5, eu já vou falar para o Material LED, meu estoque vale 3 e faz a conta contrária. E aí ele joga toda a diferença, ele fica como não alocado, que é a sua perda de avaliação. Então, você usa esse aqui. Se você quer fazer FIFO, você faz o Material LED, lê essa tabela aqui, também da mesma maneira. Essa aqui, ó, que eu falei que você pode... A hora que você começa a rodar o Material LED alternativo, a SAP abre essa base que você pode fazer o que você quiser com os dados. Tá? Então, vamos lá, tem um tabelão enorme ali, você manipula os dados da maneira que você quiser. Tá? Então, é essa aqui. E aqui é a etapa da base que você quer. Então, basicamente, foi muito rápido. Geralmente, essa aqui eu uso 90 minutos, porque eu vou passando todas as etapas, respondendo questões. Mas... A questão é, Material Ledger é usado não só para
para a custo real. Tem muita gente que fala assim, no Brasil é obrigado a usar material LED? É ou não é? Não está em legislação nenhuma, senão ninguém usava Oracle, né? Mas o material LED não é aquele que ele é obrigado, ele facilita a vida do contador para ter o custo real. Se você provar que você consegue calcular o custo real, independente, pode ser em Excel, folha de papel, jornal, que está ali só o custo real, o material LED só ali para facilitar. Ele serve para report, eu falo, gente, vamos voltar para o HANA. O HANA começou onde? Antes de CS4, começou com o acelerador. Os aceleradores de maturidade eles eram onde? CLBA, primeiro que lançou, 2012. Depois veio qual o segundo? Realmente. Matiroleg. Tá? O Matiroleg foi o segundo acelerador de RAM. S4 demanda Matiroleg ativo para ter o somatório. Mesmo que seja 2, B2, Matiroleg ativo. Está tudo no universo ainda. Então, Matiroleg é realidade. Não é assim, ah, eu vou ter que ficar, não. Ela é realidade. Ela vai. Para você ter os relatórios, porque o WhatsApp já tem toda a funcionalidade pronta para você fazer o histórico de movimento. Para que, que eu vou criar outra para que não tenha material LED? É igual o Transfer Price. Funciona Transfer Price sem material LED hoje? Não funciona. Você precisa ter material LED. Então, mesma coisa. Você vai para o PS4 RAM, mesmo que você não tenha material LED, você ativa o V2 e vai estar aparecendo. Até o WhatsApp vai gerar. Então, material LED, eu falo, é dali que vai. Quem não está muito familiarizado, começa a estudar, tem muita coisa, tem webinars, tem muita coisa falando sobre o material. Se tiver questão, pode mandar para mim também. Esses aqui são alguns links. Eu tenho um webinar que eu fiz que está no YouTube, que além dessa funcionalidade, tem outra de Transfer Price, que é você pegar o pedaço do Transfer Price, você tem custo Group Cost, ou até o profit center operation, quando você transfere de uma planta para outra, que você muda o centro de lucro, você tem um ganho ou perda para aquela versão. Então, tem uma funcionalidade que está na 5 também, que você pode pegar essa diferença. Todo mundo fala, ah, eu queria ver a minha estratificação inicial, mas o markup. Tá? Então, essa funcionalidade, que cite MM alguma coisa, ela transfere essa, você pode pegar essa diferença para o markup que está espalhado entre os cost components e mapear ela para uma posto componente específico. Tá? Tem as notas que eu falei, tem o livro, eu não quis escrever mais, assim, acho que escrever livro é uma vez só. Né? Mas ainda tem muita coisa aí. Deixa o povo novo escrever, né? Tem muita coisa. Quem quiser escrever também tem um pessoal na Alemanha que escreve livros pequenos, não sei se você já viu, chama Expresso Tutorials. Tá, eles fazem livros pequenos, específicos para funcionalidades. Tá? Então, eu quero saber sobre material LED alternativo. Eu solto um livro de 15 páginas, custa 12 euros, mas você compra ele. Esse pessoal está precisando de escritor português, que fala que escreva para o público em português. Se alguém tiver interesse, eu passo o contato, vocês entram em contato. O meu contato na SAP é sempre, ela chama Janet, essa moça aqui. Essa aqui é a chefe da área de RAM, do PS4, que está tudo debaixo dela. Tá? Então é com ela que eu fico brigando aí quando eu falo, olha, não está funcionando, você está vendendo o S4, essa é a pessoa. Então, tem muito webinar dela também, se você procurar no YouTube, tem muita coisa que ela está falando. Ela até responde perguntas que você pergunta. E as notas? Isso aí. Foi muito rápido, mas deu para entender um conceito. Isso aí, gente. Ó, 2007, quando eu implementei o primeiro, eu falei, isso aqui é o futuro. Por quê? A tendência mundial é você virar global. Né? Você tem diferenças de contabilidade em qualquer país que você está. Tá? Como que você faz isso automático? Tá? A gente está indo com um Golife agora, que é na Turquia, além de ter isso aqui diferente, a gente está aplicando, eles têm tudo que a gente tem medo aqui, eles têm lá, que é o quê? É além de ter depreciação diferente, para cada conta de depreciação ligada ao centro de
custo, ele tem que ter uma conta de depreciação firme. Então, se for centro de custo administrativo, a conta tem que ser 7,3. Se for centro de custo produtivo, a conta tem que ser 7,5. Você imagina isso. Tem uma notinha que abre a depreciação por um lado, vai abrir na conta. Como você consegue trazer isso para o estoque? Então, a maneira de ser global é estudar. Quem quer fazer alguma pergunta? Da CKM3 individual? Qual que é a opção coletiva? KKML0. Vocês querem ver? Acabou, gente. Alguns fatos interessantes. Quando eu voltei a pessoa, o que eu falo mais fora do Brasil, não é mais essa oportunidade. Quando eu voltei, eu entrei em contato com a SAP, falei, olha, tem umas coisas novas que a gente está desenvolvendo. Gostaria de fazer uma apresentação. O pessoal, na verdade, foi no. Como é que chama aquele centro lá em São Leopoldo? Eu escrevi para o SAP e falei, olha, tem muita coisa que eu aprendi do desenvolvimento da SAP, quero passar para o pessoal brasileiro. O pessoal começar a trabalhar, isso em 2013. A resposta que eu tive deles foi o seguinte, nós não estamos contratando no momento. Não, mas aí eu não fiz mais.
Beleza, então. Eu sou o Renan Correia, eu trabalho na SAP, no Labs, lá em São Leopoldo. Quando eu mandei um e-mail lá para a SAP, eles disseram que tinha vaga, então estavam me contratando. Isso já faz alguns anos. Eu comecei a trabalhar lá em 2009 e eu trabalhava no time que dava suporte para toda a solução de nota fiscal eletrônica, SD, MM, os relatórios legais do Brasil e tudo que o governo pode fazer de bom para facilitar a vida das empresas no Brasil. E, bom, o que acontece? Eu vou seguindo em clientes e a gente acaba vendo assim, que existem mais ou menos algumas dúvidas e que elas são mais ou menos sempre as mesmas. E a questão dos eventos, principalmente os que vieram por último, ela ainda é um pouco confusa. Muitas empresas têm algumas dúvidas de quando que eles têm que emitir os eventos, se eles são obrigados, e essa palestra que eu vou falar hoje é mais ou menos para tirar alguns desses mitos e facilitar um pouquinho o entendimento sobre essas obrigações novas. O primeiro evento que eu vou falar agora vai ser sobre a prorrogação da suspensão do ICMS. Esse foi um evento novo que a gente entregou esse ano e que está sendo utilizado basicamente em São Paulo. Basicamente, ele foi entregue pela Nota Técnica 2015-001 e ele é um evento que existe para remessas para industrialização, reparo, conserto. Eu já tenho essa suspensão, possibilidade de estender essas solicitações de suspensão por prazos adicionais de 180 dias. Isso era um processo que existia em papel e agora o governo quer migrar para o formato eletrônico. O governo escutou, acho que a conversa do Mário Simon de transformação digital, eles querem passar tudo para o digital agora. Mas o evento é só para o estado de São Paulo, né? Atualmente, outros estados ainda não têm infraestrutura para receber esse evento. Quem se preparou e já tem um ambiente de testes para isso aqui, ambiente de produção, é São Paulo. São Paulo já tinha definido até um prazo para a entrada obrigatória da emissão desse evento. Muitas empresas que eu fui me disseram que não emitiam isso aqui nem em papel, porque eles faziam um processo fora dos por baixo dos panos. Quando eles tinham esse problema aqui da remessa demorar muito, eles faziam a devolução simbólica e emitiam outro faturamento. Mas do ponto de vista legal, isso não existe. Teria que fazer uma solicitação para prorrogar aquela suspensão de ICMS. Como eu estou aqui falando no SAP, eu vou dizer, vocês não podem fazer isso. Não existe. O certo é esse aqui. Então, para vocês fazerem esse aqui, vai ter alguma coisa de desenvolvimento. Por quê? Ele é um processo que a gente nunca suportou do lado do ERP. Quando eu falo ERP, eu vou lá sempre ECC. Tanto faz C47 até o 618. A gente nunca suportou esse processo em papel de imprimir uma solicitação de suspensão, ali, prorrogação da suspensão do ICMS. Então, a gente continua sem suportar isso do lado do ERP. A diferença é que a gente tem um sistema que é a mensageria. E na mensageria decidiu se dar suporte a esse processo, porque ele faz parte de todo o fluxo de comunicação. Então, no suporte pack de 24 da nota fiscal, a gente entregou uma solução pronta para você conseguir fazer a emissão do documento, do evento de forma eletrônica, mas do lado do ERP não vai ter nada standard desenvolvido pela ECP. Tudo vai precisar ser desenvolvido como gap durante o projeto. Então esse é um ponto de atenção sempre bem grande. Se vocês olharem no SCN, vocês vão ver que tem perguntas de clientes. Ah, a ECP não vai desenvolver nada por isso aqui. Ah, a gente abriu no Marketplace, a ECP não vai desenvolver. Não, esse está fora do escopo do ERP, a gente não tem nenhum planejamento de entregar essa solução. Somente vai ser suportado do lado da mensageria. Toda vez que eu falar em GRC, vocês ignorem, é SAP-NFE o nome do produto. Eu tenho que falar o nome certo. Ele era GRC no passado porque ele pertencia ao Governance Risk Compliance, mas a gente mudou esse nome, SAP-NFE. Eu vou falar GRC todas as vezes. Então, basicamente, a nota técnica ela trouxe esse cenário, que é das remessas para reparo, industrialização, e ele é para substituir o processo em papel. O Estado de São Paulo já tinha dito que ia tornar ele obrigatório, e a data era 1º de julho. Se eu tenho uma informação se foi obrigatório mesmo, se agora só se aceita assim, não tenho. Nenhuma empresa me falou exatamente isso, até porque mudou ontem. E, além disso, outros estados ainda não estão com infraestrutura para testar esse evento e emitir ele. Então, atualmente, seria mais para quem tem uma planta em São Paulo, tem que fazer esses cenários aqui em São Paulo. Esse processo aqui ele é bem complicado porque ele tem um monte de eventos. A gente tem vários eventos e a gente tem duas situações. Eu tenho eventos que eu emito, que são os eventos do contribuinte, que basicamente é pedir para prorrogar
suspensão do ICMS por 180 dias, depois dos primeiros 180 dias, e o segundo pedido de prorrogação. Esses são basicamente dois eventos que eu posso emitir e os respectivos cancelamentos. Então, se eu pedir uma prorrogação, mas eu não vou precisar dela, eu posso pedir o cancelamento daquela prorrogação, tanto para a primeira como para a segunda prorrogação. E, além disso, eu tenho eventos que são agora do fisco. Qual é a diferença? Em termos de fluxo de processo, quando eu emitir esse pedido de prorrogação, eu vou enviar ele para o governo vai dizer recebido o pedido de prorrogação está ok, mas isso não garante que meu pedido foi deferido. Posteriormente, o governo vai emitir uma resposta para o meu pedido, e aí sim o governo vai dizer se o meu pedido foi deferido ou não. Então, a primeira comunicação é só para dizer que, ok, o processo foi enviado com sucesso, o governo recebeu e admite que recebeu essa solicitação. O que interessa mesmo para eu poder ter legalmente essa prorrogação da suspensão é eu ter uma resposta do governo deferindo isso. Então, esse aqui é um ponto bem importante. Qual é a principal dificuldade assim, que tem atualmente? É, quando eu receber essas respostas, eu não vou ter nada do lado do RP que atualize as minhas tabelas que já existem. Então, tudo isso precisa ser tratado via projeto. Eu já vi alguns clientes desenvolvendo algumas soluções nesse caso aqui, e é 100% gap. Do lado do GRC, o que a gente entrega, que seria do standard, do Support Pack 24, são funções. Essas funções são basicamente BAPs. Elas são funções remotas que eu posso chamar de um legado, posso chamar de um outro RP-SAP, para eu conseguir emitir esses documentos. Então, se eu chamar aquela função e informar ali os parâmetros dela, que são basicamente a chave de acesso da nota, quantidade que eu quero prorrogar no item, o número do item, eu consigo que o GRC siga o processamento, assine, faça a comunicação que você faz e traga o retorno. Do lado do ERP, eu não vou ter nada para aquilo ali. Então, precisa ser desenvolvida uma interface, uma tela de consulta para conseguir emitir essas informações e disparar ela para o governo. Quando eu tiver as respostas, aqueles eventos do fisco, dizendo se o meu pedido foi deferido ou indeferido, eu também vou precisar fazer um desenvolvimento. Por quê? A ICP me entrega funções que são BAPs. Só que eu não vou ter uma função pronta no RP com esse nome, barra XNFE. Não tem muito sentido. Normalmente, eu vou ter que sempre desenvolver alguma coisa. Como eu vou, se eu estou trabalhando com o RP da ICP, o barra XNFE eu nem consigo criar. Eu tenho que criar como Z ou Y do lado do RP. Então, para isso, tem uma BAD. E dentro da BAD, tem um método que você define que função Z ou Y você quer chamar para aquele cenário. Ah, não sei, alguém aqui já viu algum webinar falando sobre esse assunto? A gente fez alguns webinars que mostraram isso aqui. Mas o que a gente não mostrou no webinar foi um exemplo de código. Então aqui eu tenho basicamente um exemplo de código que mostra como implementar aquela BAD para chamar uma função minha, própria, no RP. Basicamente o que a gente usa é os passos e o tipo de processo que estão acontecendo no GRC e eu defino o nome de função. Agora, a existência dessa função eu vou ter que definir lá no RP, vou ter que criar ela. Ela tem que ter parâmetro de chamada remota, e eu vou ter que definir a lógica para eu atualizar minhas tabelas, se eu quero tentar utilizar as tabelas do evento standard, ou se eu quero ter tabelas Z ou Y para controlar esse processo. Mas isso aqui é uma sugestão aí de código, ela está bem separadinha. Você pode ter uma função, por exemplo, para cada processo. Ah, para a primeira prorrogação eu chamo uma função, quando é a segunda prorrogação eu chamo outra, ou quando é cancelamento eu chamo uma separada. Isso tudo é possível de segregar no GRC. Aqui eu tenho uma telinha mostrando como é que esse evento ele existe no GRC. Então, basicamente, eu tenho a primeira extensão, solicitação, a resposta, cancelamento e resposta do cancelamento. Eu sempre vou ter pelo menos duas entradas para cada evento, porque uma vai ser o que eu disparei para ser faz e o outro vai ser o retorno. Aqui eu tenho o XML. No XML tem uma questão já que é bom de salientar, que é o nível de detalhe da informação que a CFAS quer. Então, eu não tenho totais de nota, eu chego no nível do item. E quando eu digo qual é o item, eu tenho que dizer qual é a quantidade. E a CFAS vai fazer validações. Então, por exemplo, eu enviei uma solicitação para a CFAS de 10, quantidade 10 do meu primeiro item. Ele não tem quantidade 10. Vai voltar um deferimento da CFAS dizendo que eu não tenho itens para serem prorrogados. Enviei essa primeira prorrogação de 10, eu tinha 10 no item, ok, você faz aceita.
Se eu tentar prorrogar mais na segunda, você faz, vai voltar um deferimento. Então, toda a lógica de validação de quantidades, ela não está no standard, ela está na CFAS. Isso aqui é importante eu tentar na hora de desenvolver um gap, porque se eu deixar o usuário pedir alguma coisa errada, eu vou levar um tempo até eu descobrir que a CFAS vai me dizer que está errado. Eu não vou ter nenhuma lógica standard do GRC que vai dizer que aquelas quantidades não estão batendo. Isso aqui é bem importante, porque o prazo de retorno não é mais síncrono, quase síncrono como a nota fiscal, que volta em segundos. Isso aqui vai levar alguns dias, provavelmente, para o governo me devolver. No ambiente de teste mesmo, processo de teste, ele não está voltando muito rápido. Eu fiz alguns testes e demorou, acho que um dia para voltar um retorno. A maioria dos casos levou um dia, às vezes levava um pouquinho, às vezes levava horas, mas a maioria dos casos levou um dia para voltar retorno em teste. Então, vocês imaginam que na produção vai depender de alguém da CFAS analisar aquela solicitação, isso não vai ser muito rápido. E aqui eu tenho o XML aí da resposta do fisco. A resposta do fisco também é por item. Eu posso solicitar vários itens numa, da mesma nota numa solicitação. E a CFAS vai dizer individualmente para cada um daqueles itens se foi deferido ou se foi indeferido. Então, o nível de detalhe ele é bem grande para isso aqui. E aí, claro, eu tenho aqui as justificativas dos estados. Isso aqui faz parte do manual. Se eu for lá no manual e olhar esse aqui, se eu não me engano, é o aceito, deferido, e o 2 é o indeferido. Então, isso tudo faz parte do manual. E do lado do cancelamento, é um pouquinho diferente. Quando eu cancelo uma solicitação. Por exemplo, eu enviei uma solicitação para prorrogar dois itens de uma nota fiscal. Eu não tenho como cancelar somente um item. Eu cancelo a minha solicitação. Então, eu vou cancelar a prorrogação para os dois itens. Então, o cancelamento é um pouquinho diferente do processo de solicitar a autorização. E aqui eu tenho a resposta do fisco. Aí aqui eu consigo ver que a resposta é uma só. Então, tem mais uma resposta individualizada por item. Então, o que eu falo sempre de premissas básicas? Quando eu vou desenvolver um gap para o RB, para o usuário ter o acesso a uma transação, a uma tela para fazer isso, eu tenho que ele possa provavelmente disponibilizar e ver as informações tanto da solicitação como da resposta. Eu preciso controlar a nível de quantidade de item. O ideal é que eu vá lá, faça um select das tabelas e valide o quanto eu tenho numa nota fiscal, quando o usuário informar ela, e eu não deixo ele solicitar algo que não faz sentido para ser faz, e eu vou ter que sempre desenvolver as minhas próprias chamadas para as interfaces do GRC. Tanto para a saída, para eu emitir o evento, como para quando eu receber um retorno. Isso aqui é bem importante. Além disso, eu vou ter que controlar quais tabelas eu quero usar. Por exemplo, a gente tem um campo das tabelas lá que é o tipo do evento. Esses tipos de evento novos aqui que foram entregues para esse cenário, a gente não atualizou no tipo do evento standard. Então, se você tentar utilizar esse campo, o usuário vai lá no MetCode e não vai ter os tipos novos. Então, tudo tem que avaliar se vale a pena eu tentar reutilizar alguma coisa que já existe ou se eu for desenvolver um processo totalmente Z, fazer totalmente como gap. Aqui a gente tem um exemplo, um pouco do que eu estava falando antes, do que a CFAS vai fazer para esses eventos. Então, lá eu tenho uma nota fiscal, tem várias quantidades, e eu vou pedir prorrogação para dois itens. Nesse caso aqui, o segundo item, eu estou com a quantidade maior, ou seja, eu não tenho uma validação no meu sistema de origem, e ele deixou eu pedir uma quantidade que não faz sentido com a nota. Quando volta o retorno, a CFAS me diz, ó, indeferido. Esse item 2 aqui não vai ser aceito, e o primeiro vai ser aceito. Então, o nível de detalhamento é bem grande, precisa tomar muito cuidado para não ter essas indeferições e demorar um tempo para gerar uma informação para o usuário para poder tomar uma decisão. Apesar de que 180 dias não é tão pouco tempo, mas quando vocês descobrirem que precisa solicitar, talvez não falte mais muitos dias. Além disso, para cada solicitação, o fisco vai ter sempre uma resposta. E essa aprovação, como eu falei, ela não garante a autenticidade. Ou seja, eu enviei a solicitação, o governo recebeu, disse ok, recebi solicitação, mas depende da resposta do fisco para eu poder garantir aquilo ali. E tem um outro detalhe. Esse aqui é um pouco mais complicadinho para testar se você emite muitos eventos. No ambiente de teste, o governo não está retornando isso aqui no AppService Distribuição. Então você tem que ir manualmente no evento fazer uma consulta de status para ver se tem um retorno ou não. No ambiente de produção, o governo vai utilizar o WebService de distribuição de documentos eletrônicos. Então, vai voltar basicamente de forma automática esses retornos aqui. Em teoria. Então,
Esse aqui era o cenário que a gente tinha do evento, e a gente tem um SAP Note que traz algumas dicas aí para a implementação do processo. Essa SAP Note aqui tem um programa de teste. Esse programa de teste aqui você pode fazer deploy dele no GRC, ele é basicamente copiar um texto que está no anexo de uma nota, jogar nesse C38, salvar e ativar. No ambiente do GRC você consegue criar um evento para uma nota que já está autorizada lá. Então ele é somente para teste, ele não valida nenhuma informação, ele simplesmente vai pegar a chave de acesso, tipo de evento, as quantidades que vocês botarem, ele vai gerar um evento. Isso aqui é simplesmente um acelerador para você já testar suas interfaces, copiar e poder trabalhar um pouco desacoplado do desenvolvimento do ERP. Porque aqui você consegue usar isso aqui e testar de maneira rápida se o GRC e o PI já estão funcionando ok. E aí você fica dependente da interface que pode ser desenvolvida em paralelo. Então está naquela nota lá. E além disso, essa nota tem as dicas de como é que são os caminhos de SPROC de configurar para esses eventos. Então ficou uma informação interessante para vocês conseguirem fazer um teste já um pouquinho mais acelerado. Apesar desse EP não ter entregado nada no ERP, a gente entregou um programa de teste assim, para acelerar o processo de teste. Quando é essa nota aí, você tem algum... Não. Não? Esse programa aqui de teste ele não valida nada. Simplesmente se a nota está autorizada, a ANSE faz, existe no GRC, o resto ele não vai validar nada. Então esse aqui dá para testar vários cenários de erro nele também. Bom, pulando desse evento aqui da suspensão, a gente tem um outro evento que é o da manifestação. Esse aqui é um pouquinho mais complicado, porque tem um pouquinho mais de detalhes. E manifestação é um tópico complicado. Tem muita manifestação ultimamente. O governo talvez não tenha gostado muito de ter usado esse nome aqui de manifestação. Talvez tenha gerado rebuliço aí. Bom, voltando para a nota fiscal mesmo, a manifestação do destinatário está dividida basicamente em duas partes. A gente tinha uma nota técnica de 2012 que já instituiu essa manifestação do destinatário, mas ela usava um web service diferente, de consulta de documentos. E aí em 2014, o governo disponibilizou um novo web service que eles criaram o conceito de distribuição de documentos fiscais eletrônicos para os atores da NFE. É um nome pomposo. E, claro, isso tudo gera um impacto para você, sempre tem mudanças. Tem uma nota no GRC que mostra como ativa esse web service, que é já famoso, o pessoal que trabalha aí, normalmente é o programa Collect Documents, que baixa, o pessoal conhece, ah, é o programa que baixa as notas da Cefaz. É esse aí, é o web service de distribuição de documentos fiscais eletrônicos. Então, na manifestação do destinatário, o que o governo quer? Ele quer que as empresas digam o que de fato está acontecendo. Não basta mais eu ter a nota fiscal, ah, emitir a nota fiscal contra o CNPJ. O governo quer que o ator daquele CNPJ diga, essa operação é uma operação real, ela aconteceu ou não? Eu não conheço essa operação, ou ela não foi concretizada. Eles querem saber tudo o que está acontecendo. Então, basicamente, eu começo pelo evento de ciência da operação. O que é o evento da ciência da operação? Eu digo que, ok, eu reconheço que existe essa nota, mas eu ainda não tenho informações suficientes para dizer se essa nota faz parte de um processo de negócio meu, se é de fato parte de uma compra minha, e eu preciso de mais informações. Quando eu emito essa ciência da operação, o governo vai me permitir fazer download da nota fiscal direto do governo. E aí, quando eu emitir essa ciência da operação, eu vou ser obrigado pelo governo a emitir um dos outros eventos, que são os eventos finais. Então isso é uma informação assim, que não estava bem claro para a maioria dos clientes. Ah, emite ciência da operação, preciso emitir o evento final? Precisa, é obrigatório. No momento que você emite a ciência da operação, o governo está te obrigando e ele pode te multar se você não emitir qual foi o final daquele processo. E aí, claro, tem os processos de confirmação, que é basicamente, eu já recebi a mercadoria, estou usando ela aqui, esse é um processo de negócio normal, quente. Desconhecimento da operação. Baixei o XML, olhei, não tem nenhum pedido de compra relacionado com aquilo, não conheço, não sei por que foi emitida essa nota, eu vou lá e desconheço, olha, não conheço esse processo aqui, não é da minha empresa, não quero receber essa mercadoria, não vou utilizar isso. Ok. Ou então é uma operação não realizada, por algum motivo, quando sei lá, chegou a mercadoria aqui, a nota fiscal não batia com o pedido de compra, rejeitei, não recebo essa mercadoria, a operação não foi realizada, mas eu tinha a intenção de realizar ela inicialmente. E aí, claro, essa operação não é realizada é quando eu não emito nota de devolução. Não é assim, ah, recebi a mercadoria, aí passou pela qualidade viu que tinha defeito, agora eu vou fazer uma devolução, aí eu digo operação não realizada. Não,
essa operação ela foi realizada até o final, porém agora você vai fazer um outro processo que é uma devolução da mercadoria. Operação não realizada é sempre que eu rejeitar a mercadoria mesmo e não emitir nota de devolução. Um detalhe que é importante, cada evento desses aqui só pode ser emitido uma vez para uma nota fiscal. Então, basicamente, eu só tenho uma chance de me arrepender. Se eu disser que eu confirmo a operação e depois, não, foi errado, o usuário apertou errado lá no monitor, gerou a confirmação sem querer, eu posso ir lá e dizer, não, operação não realizada, mas aí eu não tenho mais como me arrepender. Não posso mais dizer para o governo, não, eu errei duas vezes em sequência, não aceito. E a mesma coisa é o contrário. Se eu disser a operação não realizada, depois eu posso ir lá e emitir um outro evento, por exemplo, não, confirmo, o último evento é o que fica válido. Então, a operação foi confirmada. Isso pode acontecer, mas aí eu não tenho como voltar atrás e dizer, não, agora não. Então, tem só uma chance de se arrepender. Uma pergunta que eu vi assim, da maioria dos clientes quando está implementando isso aqui. Tá. E se eu só quero me manifestar para as notas que eu recebi do web service? Eu não quero me manifestar para as que eu recebi via B2B. Dá para fazer? Tá, dá para fazer. No GRC, a gente tem uma BAD, essa BAD aqui, e ela controla essa operação. Essa BAD ela só vai ser disparada quando eu emitir o evento do conhecimento da operação. Eu só emito esse evento quando eu recebo via governo, via web service deles. Quando eu recebo via B2B, eu não emito. Então, isso aqui é uma BAD que você implementa, código simples, só para retornar sempre falso. Então, ele nunca vai emitir evento de confirmação para alguma coisa que eu recebi via B2B. Aqui do lado eu botei a tabela, essa tabela aqui é a configuração do GRC. O passo que emite a confirmação da operação é o último aqui, chama Send Op. Então esse passo ali é quem faz a mágica. Eu posso desativar ele, posso dizer não emito nunca, eu posso deixar ele automático, posso deixar ele manual, ou posso utilizar a BAD para, ok, só vou emitir ele, ele é automático, mas eu só emito quando eu recebi a nota via web service. Isso aqui é uma dúvida que muitos clientes levantaram, que eles não queriam assumir responsabilidade fiscal por algo que eles não precisam. O governo diz, ok, você precisa dizer, se manifestar para as notas que você recebeu do web service. Ok, só me manifesto para essas, não preciso dizer o resto. Ninguém vai assumir mais responsabilidade do que já tem. Além disso, uma outra pergunta que os clientes fazem é, tá, mas então se eu posso baixar as notas fiscais direto do governo, eu ainda preciso manter aquele meu processo de B2B, que eu recebo por e-mail, por web service, tem o FTP, tem o portal. Olha, o governo diz que sim. O governo diz que esse processo aqui de fazer download do web service deles não é para você baixar 100% das suas notas. O seu parceiro de negócio ainda é obrigado a enviar o B2B, disparar de alguma maneira essa comunicação. Então não é para utilizar isso aqui. Se vocês olharem a faca oficial do governo, ela diz que não é todas as notas fiscais que você consegue baixar via aqui, que é um percentual da média mensal. Não sei, em ambiente de teste até agora tem baixado todas, mas não é obrigatório. Então, isso aqui é um outro ponto que tem que atentar. Já vi clientes, não empresas que têm faturamento, sei lá, de 50, 60 mil, compras imensas por dia, mas empresas pequenas, que recebem um volume pequeno de notas, querendo implementar somente o processo de distribuição para não ter B2B. Teoricamente, a manifestação, então, não é obrigatória. A manifestação ainda não é obrigatória para 100% dos casos. Em termos assim, de obrigatoriedade, hoje em dia, aqui eu tenho quem lida com combustíveis. Não, mas quem lida com combustíveis, eles podem receber outro. Combustíveis é obrigatório, e nos estados, acho que é Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro e Goiás, acima de 100 mil reais eu tenho que manifestar. Isso é uma obrigatoriedade. A visão que existe é de que provavelmente no futuro vai ser obrigatório se manifestar para quase tudo, mas ainda não é. Ainda é. Mas a empresa aqui é obrigatória. Sim. De combustível, sim. Ela não é obrigatória se manifestar em 100% das notas que ela recebe. Não, o que existe é o download. O download eu não posso fazer de 100%, mas, por exemplo, de combustíveis eu vou ter que manifestar para todas. Tem uns pontos que são meio nebulosos, mas é isso aí. Os combustíveis eu tenho que manifestar sempre, mas o governo não diz que não me deixa baixar sempre os XMLs. Eu sou obrigado a fazer uma manifestação antes de não. O ideal do processo é
que ele vai ser integrado, por exemplo, no meu GRC de entradas, no meu processo de negócio. Quando eu termino, faço o lançamento contábil, terminei o processo, lá depois eu faço, por exemplo, a confirmação da operação. Ou no caso de eu interromper isso antes, por causa de uma rejeição, aí eu faço manualmente, a partir do processo onde eu parei, eu vou ter uma opção no GRC para eu rejeitar a nota e emitir o evento. Mas então o ideal é que não se faça, somente no final do processo. O único que é diferente é o da ciência da operação. Esse daí o governo te obriga. Se você quer baixar as notas do governo, você tem que emitir a ciência da operação. Sim, é que não, o processo de download, eu não falei muito bem, fale a mim, ele acontece em dois momentos. No primeiro momento, eu recebo um resumo da nota fiscal. Eu tenho as informações do CNPJ, destinatário, valor total e o F. Se eu quiser fazer download dessas notas, então eu emito a ciência da operação. Na próxima execução do programa, ele vai consultar o WebService e o governo vai me disponibilizar aquelas notas fiscais que eu fiz a ciência da operação. Mas, do lado do GRC, tudo tem controle. Então, eu posso implementar uma BAD e dizer, não, eu só emito ciência da operação para as notas acima de 100 mil do Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro e Goiás. Para as outras, não, não preciso fazer download, fico só com resumo, não tem problema. Isso pode ser feito. Exato. O download só é feito quando eu fizer a ciência da operação e a próxima execução do programa, então, vai receber ele. Antes disso, é só resumo. Eu já ouvi um cliente que conversou com uma empresa de TI que disse que tinha uma solução que baixava todas as notas sem emitir operação, mas aí no final das contas, quando eles foram lá ver, não baixa a nota, baixa só o resumo. Ok, o resumo o GRC também faz, simplesmente por rodar o programa. Mas não é o que eu preciso para fazer minha escrituração fiscal, nem para manter a minha base de dados fiscais também. Mostrando um pouquinho mais aí no lado do GRC, então no GRC a gente criou dois processos novos, que é basicamente receber o resumo da nota fiscal e receber o resumo de uma denegação. Funciona da mesma maneira, nota fiscal e denegação. Eu vou receber o resumo. Se eu emitir o ciência da operação, na próxima execução do programa eu consigo receber aí o XML completo daquele processo. Esse processo aqui, eles são curtinhos, eles são basicamente receber o resumo, emitir a operação, fazer download, termina esse processo, ele já fica com o status verdinho aqui, ele não tem muitos passos. Quando eu fizer o download, aí eu entro pelo meu processo do encaminho automation normal, dependendo do meu CFOP, eu vou jogar só a compra normal, se entrega futura, se é subcontratação. Então, depois de eu receber o evento, eu entro no processo normal do GRC de entradas. E lá a gente tem uma nota que também tem as recomendações de como implementar isso aqui, quais são as boas práticas. Porque tem uma outra informação que o governo diz é que você não deve rodar isso aqui de 5 em 5 minutos na produção. Se você executar esse programa e faz o download das notas constantemente, você vai passar a receber um erro 656, consumo indevido de web service. O governo não deixa você baixar isso frequentemente. De acordo com o governo, o máximo que você pode executar é uma vez por hora. Então, se você tem aquele fornecedor que fica a 15 minutos e você quer baixar o XML dele, fica meio difícil de receber pelo web service. Provavelmente o caminhão dele vai chegar antes da nota. A não ser que ele envie, claro, o processo tradicional via B2B por e-mail no momento que ele faturar. Não, nunca vi esse processo. Porque o processo normal é, baixou o resumo, ele emite automaticamente a ciência da operação, próxima execução do programa ele faz o download. No processo normal não teria erro. Não é. Você vai fazer o download, aí ele vai emitir o evento, vai terminar aquela execução do programa Collect Documents, na próxima execução ele faz download. Ele não é síncrono o processo de eu emitir o evento de ciência da operação e receber a nota. Ele tem um delayzinho. Do lado do GRC aqui tem as configurações, eu posso dizer que é automático, envio lá e controlar via BAD, esse processo que eu falei. Ah, se eu não quero emitir a ciência da operação para todas as minhas notas, eu venho aqui, implemento essa BAD, deixo o processo automático, mas eu implemento a BAD e na BAD eu monto uma lógica. Se eu
vou emitir só para casos de, acima de 100 mil reais de determinados estados, ou se eu tenho um outro processo que eu só quero emitir para algum caso também. Aqui eu posso filtrar isso. É, o que eu vi, a maioria dos clientes tem implementado isso aqui, eles só emitem a ciência da operação para aquilo que eles são obrigados a emitir. Além disso, essa aqui é a telinha do GRC onde eu faço as configurações de texto de rejeição. Isso aqui já existia. O que tem um pouquinho de diferente é que eu digo qual o tipo de evento que eu emito quando eu faço uma rejeição. Então aqui eu já configuro para dizer, ah, quando o usuário for rejeitar uma nota e buscar essa razão, ele já busca automaticamente o evento que está relacionado com aquela razão. E aí isso garante que eu vou dizer que aquela operação não foi realizada ou que aquela operação eu desconheço. É a configuração do NFE de entradas mesmo. E aqui eu tenho a telinha mostrando o documento. E aqui, por exemplo, eu emiti a confirmação da operação. Então eu vejo que o meu último passo é criar a confirmação da operação e que essa operação foi executada com sucesso. Então eu disparei web service, enviei essa informação para o governo, foi aprovado. E aí sempre tenho lá a aba de eventos, eu consigo ver todos os eventos que foram emitidos para determinado processo. Aqui eu tenho a tela onde eu faço a... Eu finalizo manualmente. Por algum motivo, eu não segui o meu processo até o fim, mas eu quero ir lá e manualmente finalizar essa nota na automação de entradas. Então, eu também tenho a operação de confirmação configurada, ele já busca ali e eu já posso fazer a emissão do evento, mesmo que eu não tenha completado todo o processo pelo GRC. Isso acontece, se dá um probleminha, eu não estou conseguindo fazer o recebimento da mercadoria via GRC, se dá um jeito e depois só finaliza manual no GRC. Não é um processo ideal, mas na necessidade, às vezes, é o que acaba ocorrendo. E aqui eu tenho um caso de finalização. Então, o que eu estou fazendo? Eu estou vindo aqui, rejeitando a nota, eu tenho uma descrição lá, que é aquela que eu configurei naqueles textos, e ele já busca automaticamente. Tenho que enviar o evento de operação não realizada para confirmar esse processo. Perfeito, então disparo isso, e aí eu já fico com esse evento registrado no governo. E aqui eu tenho as telinhas do monitor, eu tenho um monitor específico para verificar esses eventos e eu consigo simplesmente disparar as confirmações por aqui. Eu posso botar que a confirmação ela é manual e que os eventos todos são manuais no meu processo de negócio e depois eu posso vir nesse monitor, selecionar todas as notas de acordo com a data e ir lá para enviar a confirmação da operação ou os desconhecimentos ou operação não realizada. Então eu posso montar isso de dois jeitos. Eu posso automatizar ele. Toda vez que terminar o meu processo, eu disparo ou criar uma tarefa manual para o usuário. Ah, quando vocês fazem isso aqui uma vez por semana, uma vez por dia. Já vi empresas que têm processos e processos. Então, já vi cliente que controlava enviar essas confirmações aqui em Excel. E só mandava o usuário lá no monitor para apertar o botão e eles tinham um processo. A gente faz isso aqui, acho que era de dois em dois dias, ou de três em três dias. Eles não faziam sempre. E a confirmação da operação também, de empresas que esperam. Não é assim, ah, terminei o processo, postei no RP, confirmo a operação. Existe um processo que eles esperavam 10 dias. Mas aí vai de acordo com o gosto do freguês. Então, de acordo com o que eles pretendem definir de processo. Além disso, eu tenho uma outra informação que é prazos. Eu tenho prazos legais para essa emissão. Dentro do GRC eu tenho umas views que eu posso configurar. Por exemplo, os prazos para emitir a manifestação, quando é de interestadual, quando é intraestadual e quando é para SUFRAMA. E dentro do GRC eu tenho um monitor que faz o cálculo das datas das notas fiscais de acordo com os prazos que eu configurei. Então eu posso fazer esse controle todo via GRC e eu posso vir aqui, selecionar e fazer uma emissão do evento direto desse monitor também. Assim eu já controlo todo o processo por aqui, não preciso ter uma planilha auxiliar, nada para minha área fiscal se incomodar um pouco mais, quase não tem problema para a área fiscal, só super livre de tempo. Né? E eu tenho um monitor aqui que mostra os downloads. Eu não cheguei a entrar no detalhe técnico de como é que funciona, mas basicamente eu tenho um NSU, é número sequencial único para as notas. Quando eu faço o download, quando eu peço esse download, eu mando o NSU, o último que eu consultei para o governo. O governo vai me devolver os próximos da lista. Toda vez que eu fizer a consulta, eu vou utilizar o último que eu recebi. E aí eu consigo consultar esse número aqui nesse monitor, esse Authority Index. Do ponto de vista de processo de negócio, não tem muita validade para isso. É mais para você ter um controle das comunicações que foram feitas, se você recebeu documentos numa determinada comunicação ou não.
aqui nesse monitor ele mostra o status, se teve documentos localizados numa determinada comunicação ou se não teve nenhum documento localizado. Então, é, por exemplo, emitir a ciência da operação. Agora eu vejo o horário que eu emiti, se eu vier aqui filtrar pelos próximos jobs, eu vou ter documentos localizados, provavelmente para aquela nota que eu já emiti a ciência da operação. Então esse é um processo que está bem tranquilo, quase não adiciona trabalho para a área fiscal e não adiciona nenhum risco legal para essa empresa, né? Porque elas estão agora dizendo efetivamente se fizeram uma operação. Então, no momento que você diz que a operação foi realizada com sucesso, você é responsável por aquilo lá também, não é só o seu parceiro. Se ele fez alguma coisa errada, você está dividindo o risco do erro junto com ele. A visão do governo é aquela que eu falei. O processo a longo prazo, a ideia é que provavelmente quase tudo vai estar de manifestação, mas no momento é distribuidor de combustível, tem um processo de retalhistas e tem um terceiro que eu não lembro de cabeça. E aí depois as notas acima de 100 mil reais para alguns estados. Mas a gente provavelmente vai ter mudanças aí, porque o governo precisa arrecadar um pouquinho mais esse ano, então vou procurar mais o que multar. Aqui tem uma informação que não sei se a maioria conhece, eu sempre faço propaganda do SCN. No SCN a gente tem blog da nota fiscal. Ah, quer saber as mudanças que estão rolando de nota fiscal, o que a CPI está entregando, últimos erros que está tendo, problemas frequentes, blog da nota fiscal, tem o time de suporte da CPI que responde isso, eu respondo lá também, oi. E além disso, a gente tem a comunidade de SPED de NFE. Eu sei que o SCN está mudando, mas eu ainda ponho o link aqui antigo, que é o que está no ar. A comunidade de SPED de NFE é em português, então tem uma vantagem aí, não precisa traduzir para nomes esdrúxulos a nota fiscal. Você pode fazer a pergunta de acordo com o nome das tags normal, todo mundo conhece. Aqui o blog da nota fiscal tem um detalhe que é inglês. Então, para quem trabalha com multinacional, é bom, porque às vezes o pessoal precisa justificar para o exterior. Ah, mas por que vocês precisam implementar um suporte package no nosso ambiente de BI, mexer no outro ambiente da Twiver, implementar a nota no ERP, tudo junto? Não, o governo não exige isso aí. Então você consegue justificar, mostra lá, não, ó, tem essa demanda legal, tá aqui a informação em inglês da SAP dizendo o que tem que ser feito para conseguir emitir notas aqui. Senão você justifica para a sua equipe de fora lá, a gente pode não implementar as notas, a gente para de faturar aqui no Brasil, é outra opção. E além disso, a gente tem um material gravado que a gente chama de Meet the Experts. A gente tem algumas sessões de nota fiscal eletrônica que estão disponíveis lá no support, no Service Marketplace. E aqui tem uma sessão de nota fiscal 3.10, de implementação, mostra os principais campos, as dicas de como implementar, e tem umas outras dicas de como resolver erros. Então, a gente espera que não aconteça erros na nota fiscal, mas caso aconteça, que tem algumas dicas de o que vocês podem fazer para analisar um problema e resolver ele de maneira mais rápida, sem precisar chamar uma BAP, sem precisar abrir um incidente para esse AP. Então tem essas fontes aí de informação interessantes. E o que eu tinha para falar hoje... Pessoal, vocês querem perguntas, não? Beleza? Tchau. Então, pode falar aí. Nesse cenário que o destinatário é obrigado a manifestar sim. Sim. Lançar um evento de prorrogação. Não, a prorrogação não tem esse tipo de evento ainda. Só o emissor pode emitir um evento de prorrogação e ele não precisa ser confirmado no destinatário. Deve ter algum espaço para fazer alguma falcatrua legal aí no meio, mas o governo ainda não analisou isso. Pode ser que a gente tenha no futuro que eu me manifeste para tudo. É, tem mais eventos. O governo está em estudo, tem alguns outros eventos, principalmente para a área da SUFRAMA, que eles estão pensando, para a internalização de mercadoria em SUFRAMA. Por partes. Para São Paulo, o evento de manifestação não é obrigatório ainda. Mesmo assim, 100 mil. Eu lembro que não tem nenhuma... Quem instituiu isso aí foi uma JusticeF, se não me engano, e essa dos 100 mil reais para alguns estados. Para São Paulo, não lembro de nenhuma lei específica. É que isso pode ser instituído de estado para estado. Facilita a vida para a equipe fiscal controlar isso. Né? Quando é federal, é um só, que no estado tem 20 pontos para controlar. Bom. Tá bonitão, hein?
aí, não. Aí, ó, tem ninguém. É, ficou então, zero. Então, vou fazer assim, então. Quando começar a palestra, a gente deixa assim. Quando não tiver na palestra, a gente deixa tudo aceso. Beleza.
ruim. Aí em Porto Alegre estava frio, uma semana atrás, então está complicado. A gente vai começar aqui a palestra de IRC. Eu sou Rafael Gimbala, eu sou funcionário da SAP, eu trabalho no Labs, aí em São Leopoldo. Eu trabalhei com IRC durante 2 anos seguidos, só com IRC, trabalhando no suporte. Se puder encostar a porta ali, só para o Brasil. Alguém, por favor? Obrigado. Eu vou falar um pouco para vocês. Alguém aqui já escutou de IRC, a não ser na palestra passada, onde o nosso amigo Renan falou que não servia para nada? Não? Alguém já escutou falar de IRC? Opa, todo dia. Bom, então vai me ajudar aqui a responder as perguntas. Ó, faixa preta em IRC. Eu vou falar aqui um pouquinho, como eu já sabia que o pessoal não tem entendimento total de IRC, eu vou falar um pouquinho sobre o que o IRC faz. Vou falar um pouquinho de uma funcionalidade nova que a gente tem, que é o Fraud Management, que o pessoal está implementando, um pouco complicado. É, mas eu vou falar mais um overview sobre IRC, então é bem informal, a gente tá aproveitar tá em pouca gente. Se alguém quiser fazer uma pergunta, não existe em fazer, pode ser de qualquer, pode ser mais específica, o pessoal já conhece, ou o pessoal que quer conhecer mais, eu acho que é mais um incentivo, porque a gente vê que tem bastante gente que usa aqui, já IRC no Brasil, mas principalmente as empresas que usam são empresas de fora, que estão mais preocupadas com os riscos globais, com conformidades, e a gente deveria se preocupar mais com isso, principalmente porque aqui a gente tem as ISOs, são muito importantes, e o IRC é, principalmente é uma ferramenta muito boa para a gente controlar isso. Se vocês notarem, eu vou estar com meu celular na mão, não estou esperando o WhatsApp de ninguém, tá? É só para controlar meus slides, para não precisar ficar no computador. Então, o IRC, a gente tem essa agenda aqui para hoje, a gente vai ver um pouco de Risk Management, que é uma parte de IRC que gerencia os riscos. Eu vou falar um pouco dos riscos, quais são os riscos, do que, dos tipos. Vou falar um pouquinho de controle de processos, que é o Process Control, um pouquinho de Fraud Management e um pouquinho de Access Control, que é a estrela do Access Control. Onde a gente tem o famoso Firefighter, que todo mundo usa e reclama. Ah, por que eu tenho que botar as atividades que eu vou usar no Firefighter? Por que eu tenho que dizer uma razão para que eu vou usar ele? Então, tudo isso é a parte do Access Control que eu vou falar um pouco mais. Então, já isso é isso. Eu botei uma caixinha ali só em consideração, o Renan ali, da NFE. Porque a NFE foi colocada lá, jogada, falaram, olha, tem recurso, vamos botar aqui. Mas IRC não é só isso. IRC conversa com muitas partes, principalmente com o ECC diretamente, de todos os sistemas que eu quero controlar. Então, principalmente agora, com as novas funcionalidades, como Fraud Management, a gente tem uma conversa direta com o HANA, a gente tem uma persistência própria, a gente tem todo um landscape onde o IRC tem que estar muito bem configurado para que consiga gerenciar todos os sistemas da minha empresa. Então, primeiro falar um pouquinho porque o IRC surgiu. Né? O IRC surgiu por causa da SOX. Então, a SOX em 2002, com aquela quebra dos Estados Unidos, da Enron lá, que eles quase destruíram o mercado financeiro dos Estados Unidos, fazendo um escândalo fiscal, né? Então, se eles tivessem um Renan lá com nota fiscal, eles não poderiam ter feito aquilo. Eles fizeram tudo errado. Então, o governo americano, dois caras juntaram, fizeram várias leis, chamaram de SOX, falaram, olha, a partir de em diante, para ataque no mercado financeiro dos Estados Unidos, vocês têm que cumprir isso aqui, o mínimo. Então, outros países também fizeram leis parecidas e fizeram leis de regulamentações para que isso acontecesse de forma mais natural e forma mais, que a gente chama de conformidade, né? Que é fazer com que as leis sejam obedecidas dentro do nosso software. Então, a SAP comprou uma empresa que tinha já um projeto parecido com esse, uma empresa chamada Virsa, e fez essa empresa e transformou tudo que essa empresa tinha feito no mundo ABAP. Então, um pouquinho de risk management. Quando a gente pensa em risco, o que a gente pensa? Ah, risco financeiro. Todo mundo, risco financeiro. Risco de perder dinheiro. Mas não é só isso. A gente tem vários riscos, principalmente quando uma empresa global. Pensa em a Nestlé.
Então tem risco político, pode dar uma crise no país, como está acontecendo, agora. O financeiro é só 13% de todos os riscos que a gente pode enfrentar. Então, risco ambiental, risco operacional, risco legal, risco estratégico, político. Quem nunca ficou sabendo aí da Ford que teve um escândalo que os caras falaram que emitia menos poluição do que realmente emitia, né? Então, provavelmente... Ah, é Volkswagen, não é Ford. Não vou botar Ford nessa roupa. Não, é Volkswagen. E quem sabe isso poderia ter sido evitado, né? Ou pelo menos remediado. Então, aqui um pouco dos riscos. Então, dentro do Risk Management, dentro do GRC, uma funcionalidade para eu categorizar todos os riscos que permeiam a minha empresa e minha organização, para que eu preciso catalogá-los? Para que eu possa entendê-los, para que eu possa evitá-los e talvez surjam medidas para que eu possa amenizar esses riscos caso aconteça. Então, dentro do sistema, o que eu vou ter? Eu vou ter um risco, eu vou ter um trigger, que a gente chama, e um impacto, né? Então, depois que eu categorizar todos esses riscos no meu sistema, eu vou entender o que a minha organização está permeando. Eu posso ter um risco ligado direto a uma atividade, por exemplo, eu vou lançar um produto novo, então eu posso ter um risco de esse produto não dar certo, por exemplo. Ou eu posso ter um risco ligado direto à minha organização, por exemplo, um terremoto. Terremoto é um risco. É, se a minha empresa estiver no Chile, no Japão, onde é mais comum ter terremoto, então eu vou poder, talvez, fazer um seguro de terremoto, talvez eu vou poder fazer umas instalações onde eles botam molas, que nem eles fazem lá no Japão. Então, para tudo isso, principalmente aqui no Brasil, a gente tem uma ISO de risco, se eu não me engano é 31 mil, alguma coisa assim, onde eu vou precisar ter esses riscos catalogados e eu vou precisar ter um jeito de cuidar caso um deles aconteça. Isso aqui é só uma tela, tá? Ela é bem simples, mas ela fala aqui qual que é a probabilidade de ocorrer um risco e qual que é o impacto dele. Então eu vou ter um risk map, que a gente chama, que vai ter os riscos e qual que é a probabilidade e o impacto. Então eu vou ter um risco catastrófico que vai acontecer certamente. Então eu tenho que saber disso para um gestor de risco. Isso é muito importante porque o que eu vou perder com isso? O que eu vou perder se isso acontecer? O que eu posso fazer se isso acontecer? Então isso é muito importante, principalmente numa empresa global. Eu não vou falar muito de risk management, porque é um produto bem novo. Muito poucas empresas têm, mas é um produto que, principalmente agora com o HANA, ele está bem otimizado, e em cima das views do HANA a gente consegue fazer um detalhamento bem profundo e utilizar as informações do nosso banco de dados para trazer esses riscos para o gestor. Deixa eu só tomar uma água. Outro subcomponente de RC que a gente tem é o Process Control. Esse é mais utilizado aqui no Brasil, principalmente porque a nossa cultura, nosso governo, nos impõe muitos processos. Então, o Process Control, o que vai ser? Vai ser a divisão da minha empresa por hierarquia organizacional, os meus processos, as minhas políticas, o meu monitoramento do processo e o sign-off, que seria, no final do ano, eu validar aquele ano para todos os processos, para todos os riscos que eu estou ocorrendo aquele ano, naquele período de tempo. Então, mas como assim hierarquia organizacional? Eu vou dividir a minha empresa, aqui está bem ruim de ler, num nível de hierarquia onde eu possa associar políticas de empresas, atividades e processos. Então, se eu tenho um processo de RH a ser seguido, eu posso simplesmente dividir a minha empresa em RH, produção, finanças, e atribuir as regulações que aquela organização precisa. E as atividades e os processos. Então, pensem em todos os processos que uma empresa grande tem. Tem muito processo. Ah, processo para compra, processo para venda, processo para contratar o carpinteiro para limpar a grama da frente. Tudo isso gera um processo. Então,
O GRC vai fazer o quê? Vai fazer um mapeamento desse processo e vai monitorar esses processos para que esses processos sejam feitos da forma correta e, principalmente, as pessoas que farão esses processos terão autorizações específicas para isso. Outro jeito que eu posso dividir a minha empresa, hierarquia organizacional, pode ser por sede. Ah, eu tenho uma filial em Chicago, outra em Boston, outra na China, em Xangai, e essas partes da empresa vão sofrer diferentes políticas, diferentes processos. Então, eu posso seguir dividindo a minha empresa a nível organizacional para quê? Para que eu aplique as políticas da empresa, principalmente as regulamentações que elas precisam, que elas necessitam, para que elas fiquem mais dinâmicas. Por exemplo, se há uma mudança na minha empresa, se eu fecho uma filial de Boston e abro duas na Ásia, então eu vou poder manipular isso mais facilmente para que eu não precise catalogar e fazer. Então, tudo isso o sistema de RC faz. Não é uma propaganda que eu estou fazendo, até porque eu não sou de vendas, mas principalmente eu falo isso porque aqui no Brasil, muitas empresas, elas têm todo o pacote da SAP, então tem todos os softwares disponíveis lá, mas a maioria deles, eles tá lá, parado. Ninguém quer usar, ninguém quer mexer. A gente quer ter tudo SAP, mas a gente não quer implementá-los. Então, eu vou poder também fazer daquela outra maneira que eu falei antes, eu vou poder dividir, então, meu módulo financeiro, manufatura, vendas, distribuição, módulo legal, então, tudo isso para que eu tenha as minhas políticas de empresas, os meus processos divididos para que eu possa monitorá-los. Isso tudo a nível de conformidade. Então, outra coisa que eu vou ter é as políticas de processos. Deixa eu só arrumar aqui o negócio. Então, eu vou poder criar, não dá para ver direito, mas eu vou poder criar meus processos e cada subprocesso dentro da minha empresa para que eu possa monitorar e avaliar. Evaluation é avaliar. Eu vou avaliar e vou monitorar. Então, todos os processos que são importantes para mim dentro da minha empresa, eu vou poder avaliar de acordo com o processo e de acordo com o nível organizacional dele. Então, eu vou poder colocar responsáveis sobre aqueles processos para que eu possa estar em constante monitoração em cima deles e para que eu possa acompanhá-los. Como é que eu faço esse controle, então? O GRC, ou a parte de Process Control, eu posso fazer de duas formas. Simplesmente eu posso pegar uma pessoa e falar assim, acompanha aquele processo. Ou eu posso fazer de forma automática. Então o GRC tem uma possibilidade de eu gerar uma regra em cima de dados, fazer um monitor e gerar um report ou algum monitoramento que faça aquela pessoa validar aquilo de tempos em tempos. Por exemplo, o que eu estou fazendo? Eu estou delegando. Quando eu estou delegando, eu estou fazendo com que aquele processo fique em compliance, em conformidade. Então, se um auditor fiscal for lá, olha, quem está seguindo esse processo? Eu tenho uma pessoa responsável, ela vai saber como é que esse processo está andando, como é que esse processo não anda, quais são as falhas, o que tem que melhorar. Então, isso é bem importante dentro de empresas, principalmente quando elas são muito grandes. Aqui, nessa parte de banco de dados, eu vou poder fazer RFC para outros sistemas, eu vou poder usar o SAP HANA, eu vou poder usar vários tipos de banco para que eu possa fazer essas regras e esses controles. Outra parte bem importante são as políticas, então. Dentro do Process Control, eu vou poder criar políticas dos tipos aceitar ou não, aqueles e-mails que vêm, aceita essa política da empresa, eu vou aceitar. Então, dentro do Process Control, a gente pode fazer vários tipos de políticas, como essa de aceitar ou não, ou como quiz. Eu posso fazer um quiz lá da minha política para ver se está todo mundo conforme em relação ao vestimento da empresa ou à segurança. Então, eu vou poder gerar todo um quiz dentro do meu Process Control, disparar isso, publicar para os meus funcionários, avaliar. Isso vai voltar com os resultados e eu vou poder fazer um report para mostrar para o meu gestor, essa política aqui da empresa está todo mundo seguindo, ou essa política da empresa que tem que melhorar. Então, tudo isso eu vou poder fazer através do Process Control.
Eu vou falar bem rápido, porque o GRC é muito grande, não é só cuidar da nota fiscal eletrônica, mas se vocês tiverem alguma pergunta, é só me parar. Eu sei que é um tópico bem... estou fazendo bem um overview mesmo. Então, se alguém tiver alguma dúvida, alguma coisa, é só me parar. Fica à vontade. A parte de Fraud Management é uma parte nova que surgiu com o HANA, onde eu vou poder fazer uma avaliação de todas o que eu acho que é fraude dentro do meu landscape por inteiro. O que eu vou fazer com isso? Eu vou investigar o que eu acho que pode estar acontecendo de fraude dentro do meu sistema. Por exemplo, eu vou ter um alerta lá no meu banco de dados para dizer que se 8 peças foram pedidas e 10 faturadas, a cada vez que isso aconteça, sei 20% das peças a mais faturadas do que pedidas ou entregues, ou se a nota fiscal veio com mais peças, eu posso gerar um alerta. Quando eu gero um alerta, eu posso investigar esse alerta. Então, eu posso mandar alguém investigar esse alerta. Eu posso depois ter um report ou um monitor para controlar esses alertas. Por exemplo, aqui eu tenho 66 alertas, ou seja, 66 vezes ocorreu aquele fato de 10 peças foram entregues e 8 faturadas, mas dessas 66 vezes, só 44,9 foram realmente um pedido errado ou foi alguém querendo faturar mais. Então eu vou ter esse controle, e não é só esse exemplo, mas eu vou poder gerar controles na minha empresa inteira. Como que eu faço isso? Através das views do HANA lá, eu vou criar views no meu HANA, vou selecionar os builds e vou criar vários conjuntos de regras que vão me mostrar por que que isso está acontecendo, por que que não. Isso é bem configurável, como o GRC todo, ele é bem configurável, mas é um jeito de controlar principalmente o meu estoque, controlar as peças que são faturadas, ou até mesmo controlar outras coisas como pagamento de salário. Então, a SAP tem na SN lá do Fraud Management, que tem, Fraud Management deve ter um ano ou dois. Então, o que que a ISO pede, a ISO de Risk, ou a SOX pede, a medida de fraude? Então, todos esses alertas que a gente tem que gerar, ou o que que a empresa acha que é importante, então tu vai poder criar isso através de configurações simples do S-Pro lá do R3. Então, agora eu vou falar um pouquinho de controle de acesso. Por que que é importante o controle de acesso e o GRC dentro do sistema SAP? Primeiro, porque a gente tem muitos sistemas. Ah, tá, tem o RP, tem o GRC, tem a FI, ADR, mas daí tem o desenvolvimento do RP, tem o production do RP, tem a qualidade do RP, e de todos os outros sistemas a gente tem 4 ou 5 tipos, ou replicações, ou versões mais novas, ou versões mais velhas. Então a gente acaba tendo aquela sopa de letrinha de 1 milhão de sistemas que a gente tem que gerenciar isso. E gerenciar, eu digo, a nível de autorizações, usuários, principalmente a nível de conformidade, que seria dar as autorizações às pessoas para que não sejam gerados riscos. O GRC é dividido em 4 subcomponentes. É o BRM, que é o Role Management, que a gente vai cuidar das roles, ou das funções, como fala em português. O Access Request, o Emergency Access Management e o Access Risk Analysis. Esse aqui é bem famoso, mas ele não tem esse nome. Antigamente chamava Firefighter. Todo mundo conhecia como Firefighter, todo mundo usava, mas nunca ninguém sabia que precisava de um GRC para ter um Firefighter. Sim, precisa de um GRC. Então, no começo lá, como é que funciona, quando é que eu... Vocês todos fizeram, provavelmente, quem já mexeu com o sistema SAP que já fez isso. Eu preciso de um usuário lá e eu preciso dar autorizações para ele. Não SAP All e SAP New. SAP All e SAP New não é bom dar para as pessoas. Mas o que que eu vou lá? Eu vou lá na S01, crio meu usuário, tem 8 caracteres lá, 9 no máximo. Vou lá na PFCG e boto as minhas roles, ou posso botar lá na S01 mesmo.
Na PFCG eu só crio as roles com as autorizações que eu quero para as pessoas. Como é que vai funcionar isso com o GRC, então? O GRC vai fazer o quê? O GRC vai ter um controle, principalmente um log de controle de associações de roles e usuários dentro do GRC, para que isso possa ser o quê? Para que isso possa ser auditado. Eu não posso simplesmente sair dando SAPO e SAPMU para todo mundo, falando assim, ah, a vida é maravilhosa, todo mundo tem acesso a tudo, tu pode comprar e pode vender, tu pode faturar, tu pode fazer tudo. Não é assim que funciona. Então, o GRC é principalmente para isso, para guardar os logs de quem fez aquilo e principalmente para a pessoa que faz aqui, para a pessoa que associa essa autorização, seja a pessoa responsável por aquilo. Não simplesmente um ABAP developer lá que tenha essa SAPO, essa opinião e possa sair criando usuário para todo mundo. Então, imaginem que lá no GRC, então, eu vou criar uma request de um usuário novo para o meu ECC, vou criar uma role para ele e vou associar lá dentro do GRC. Para quê? Para sistemas SAP, para sistemas não SAP também. Então, através de XML, eu posso fazer essa integração entre o GRC e outros sistemas da SAP. Isso gera um pouco de dificuldade, um pouco de conflito na hora de fazer essa integração. Mas depois que tu faz para um, para todos é bem parecido. É só fazer um XML, mandar para o GRC vai fazer tudo para ti, ele só vai te devolver o acesso e era isso. Então imaginem que eu tenho muitos sistemas, muitos sistemas. Eu tenho Identity Management, que é o sistema da SAP lá de identidade. Eu tenho SAP Ariba lá, que é o novo sistema de cloud da SAP. SuccessFactors, todo mundo fala. Eu vou poder conectar tudo isso pelo GRC, para que eu possa controlar todos os usuários do meu landscape inteiro de SAP através do meu GRC. SuccessFactors é bem comum, porque SuccessFactors tem todos os usuários do sistema, então eu posso usar o SuccessFactors como um banco de dados do GRC, eu posso fazer essa atribuição, e tudo isso tem documentado. Então, começando com Business Role Management, o que é o Business Role Management? É uma PFCG bonita. Alguém já viu uma PFCG? Aquela transação lá onde a gente cria as roles? Ela é uma PFCG bonita, é isso que ele é. É uma interface web de impro que eu vou cuidar para que ela tenha mais atributos para que eu consiga uma granularização daquelas roles da PFCG. Então, além disso, eu vou poder determinar um processo para a criação de uma role. Então, eu não posso simplesmente ir lá criar uma role com autorizações e falar, ah, agora essa role está funcionando. Eu vou também criar um processo para que alguém autorize aquela role a funcionar ou autorize aquela role baseado nos riscos que ela pode gerar. Então aqui eu tenho, por exemplo, a companhia que aquela role vai funcionar, se ela é crítica ou não, o status dela, se ela é uma role para nível de desenvolvimento, se é para produção ou teste. Fazendo isso, então, eu vou poder gerenciar elas melhor para que na hora da atribuição, talvez, eu não tenha uma role chamada Z-Test, a outra Z-Test 2, a outra Z-Test 3, a outra Z-Test 4. Eu tenho um monte de role com o mesmo nome que eu não sei o que faz. Então aqui eu posso gerar um padrão para os nomes, por exemplo. Então posso tornar alguns campos obrigatórios para que eu tenha esse melhor compreendimento e entendimento. Depois que eu faço isso, então, o GRC vai lá através do BRM, através do MyRFC e provisiona essa role no sistema que eu quero. Por exemplo, esse sistema de FI, de BW, precisa dessa role. Então o GRC, eu marco quais sistemas que ela existe, o GRC vai lá e provisiona sozinho para mim. Eu não preciso ir lá na PFCG criar a role manualmente, não preciso importar, lá tem um import lá de um monte de roles. Posso fazer tudo isso no GRC automático. Como que eu faço isso, então? No sistema, no GRC, a gente tem o Access Request, que é uma forma organizada de pedir acessos. Ele tem um propósito que é, então, gerenciar os usuários e as roles e os firefighters dentro dos meus sistemas. Eu tenho o provisionamento, que seria o GRC indo lá no sistema e provisionando aquela role lá, fazendo com que aquela role exista naquele sistema, ou aquele usuário exista naquele sistema.
e eu tenho aprovação baseada em responsabilidades, ou seja, quem que vai aprovar isso? Vai aprovar o gerente, ou vai aprovar o gerente de riscos, ou o CEO vai ter que aprovar essa rua. Então, tudo isso eu vou controlar dentro do GRC. Como é que eu vou controlar isso? Um workflow. Então, o workflow do sistema do Nightweaver, o GRC tem uma customização em cima dele, uso mesmo, mas é um pouco diferente, onde eu vou controlar esses caminhos e esses estágios. Por exemplo, quando o cara cria uma request, então eu vou mandar um e-mail para o gerente dele falando, olha, esse cara aqui quer acesso a essa role. Ou eu vou mandar um e-mail para o cara de risco falando, olha, essa role aqui é muito crítica e esse cara aqui quer acesso. Então eu vou configurar tudo isso de acordo com a política da minha empresa para quê? Para que todo o acesso que seja concedido seja baseado em responsabilidade. Para não ficar aquela coisa de, tu me dá esse acesso, tu me dá aquele, daí chega o fiscal de auditoria aí da SOX, vai falar, quem que tem SAPIOL e SAPNIL aí? Por que que todo mundo tem isso aí? Então não é assim que funciona. Essa aqui é uma cara da Access Request, então, é só fazer... É bem simples, na verdade, é WebDIM, para tudo web, né? Então eu vou criar uma descrição, eu vou adicionar um acesso aqui, o tipo, uma nova conta no sistema tal, eu preciso acessar o sistema de BW para fazer uma manutenção, ou eu preciso acessar o sistema de FI, então eu vou fazer uma requisição de um novo sistema para que eu possa, talvez, navegar lá ou ter algumas roles lá, então eu vou adicionar aqui o sistema, qual role, se é um firefighter que eu quero, se é para mim mesmo, se é para outra pessoa. E daí o GRC vai ter esse trabalho de encaminhar essa requisição para as pessoas responsáveis. E depois o que ele vai fazer? Foi aprovado, então eu pedi um firefighter ID para o sistema ECC. Foi aprovado? Foi. Então o GRC vai lá através de RFC, vai criar, vai fazer esse assignment de firefighter que a gente chama, e eu vou ter esse firefighter para usar lá no meu ECC. Então, tudo isso é para quê? Para gerar um log, para ser auditado, e principalmente para não tornar as coisas tão manuais como elas geralmente são. Que é, eu tenho 3 sistemas e tem 3 caras na minha empresa que cuidam das autorizações. Falando um pouco mais de Firefighter, então, que é a cereja do bolo de GRC, que todo mundo usa e todo mundo odeia. Para que serve o Firefighter? Deixa eu tomar um pouco de água. Alguém sabe? Para que serve? Todo mundo já usou, mas ninguém sabe para que serve. Exatamente. Exatamente. Então, como ele falou, o Firefighter é um super usuário, seria. Então, um usuário que tem muito acesso, na verdade, eu que vou dar esse acesso a esse usuário, porém, tudo que for feito com ele vai ser gravado. Então, se o cara digitou uma transação lá, SLG1 ou SE38, tudo vai ficar nos logs do usuário para que o responsável pelo aquele Firefighter depois audite aquilo. Então, ele vai ver o que, que tu fez, qual que é a tabela que tu trocou. Se tu deu um Shift F12 para pular uma linha do comando lá, vai estar lá. Então... O Firefighter, a gente tem o usuário, a gente tem o Firefighter ID, que seria esse usuário que tem muita autorização. O owner, que é a pessoa responsável por dar esse acesso às pessoas. E o controller, que geralmente é a pessoa que vai revisar esses logs para ver se aquela pessoa fez realmente aquilo que estava previsto ou que ela botou na telinha lá que ela ia fazer. Então eu posso fazer isso de 2 jeitos. Eu posso... ter um usuário dentro do meu GRC e digitar essa transação aqui, GRACIAM. Antes era /virsa/, não sei o que, todo mundo usava. Agora é GRACIAM. E daí, eu não preciso digitar password nem nada, eu só vou digitar qual que é a razão de eu estar usando aquele Firefighter. Ele vai abrir simplesmente uma tela milagrosamente do meu ECC falando assim, pronto, agora faz o que tu tem que fazer. Ou eu posso estar já dentro do meu ECC e eu tenho um Firefighter para ele mesmo. Então eu vou entrar nessa outra transação, GRCPI, GRIAM, e vou logar. Ele vai abrir uma outra tela no ECC, mas já com o meu usuário, meu Power User, onde eu vou poder ter mais autorizações e mais acessos.
No final disso, então, vai ser gerado um relatório que, dependendo do workflow que eu gerar, ele vai mandar um e-mail para o responsável ou não, ou ele vai gerar só aquele log, ou ele vai gerar aquele... ou vai mandar e-mail para todo mundo. Isso aí eu que vou decidir, com toda a informação de que foi feito durante aquela sessão. Quais as transações foram acessadas, quais são as labels que foram trocadas, quais foram os fields de quais tabelas que foram trocadas. Para que isso? Auditoria. Firefighter, geralmente, é comum todo mundo usar para tudo. Mas isso era para ser uma coisa emergencial só. Para não emergencial, a gente já deveria ter esse acesso. A gente já deveria que o nosso usuário tivesse todo o acesso que eu preciso para realizar tudo que eu preciso no meu dia a dia. Geralmente não é assim que funciona. Por que que eu não tenho todo esse acesso? Porque talvez ter esse acesso gere um risco para a minha empresa. A SOX nada mais é que uma matriz de risco. Uma matriz de risco que eu vou ter funções que, caso eu tiver duas funções que juntas produzam um risco, eu vou ter um risco para a minha empresa. Então eu não posso associar, por exemplo, change vendor com create vendor para uma pessoa só. Se eu fizer isso, essa pessoa, ela vai flagrar um risco. E na SOX não pode isso ocorrer. Então, essa pessoa não pode ter isso se não tiver alguém olhando para aquela pessoa. Então, tipo, essas duas funções vão gerar um risco que eu não posso admitir dentro do meu sistema. Por exemplo, uma bem comum é SU01 e PFCG. Se eu tenho SU01, que é de criar usuário, e a PFCG, que é de criar role, então eu posso fazer associação de role e usuário e criar tantos usuários que eu quiser. Então isso é um risco para a SOX, é o primeiro risco da SOX. A SOX é uma matriz enorme, gigantesca, de um monte de riscos. Então o Risk Analysis vai fazer o quê? Ele vai cruzar todas as funções que eu tenho de cada usuário com as funções dele mesmo e comparar com a SOX ou qualquer outra regulamentação que eu estou seguindo, que eu tenho que seguir, e vai me dizer quais riscos que aquele usuário está infringindo. Então eu vou poder fazer isso a nível de usuário, até a próprio nível de role. Se eu tenho duas autorizações para a mesma role, eu posso estar gerando um risco na role. Então, para todo mundo que eu associar essa role, eu estou expandindo esse meu risco. Então, eu vou poder fazer isso de maneira bem fácil dentro de RC, e eu até mesmo vou poder simular. Ou seja, eu vou poder associar uma role a uma pessoa e vou ver assim, ah, talvez isso ocasione um risco. Então, eu vou simular isso para ver se isso realmente vai acontecer. O GRC permite isso. Porém, tem algumas vezes que é necessário eu dar esse acesso para as pessoas. Então, eu vou ter que correr esse risco. O que eu tenho daí? Eu posso associar uma pessoa, uma terceira pessoa, a cuidar desse risco. A gente vê muito isso no banco. A pessoa que cria uma conta não pode associar crédito a essa mesma conta. Por quê? Porque eu tenho que ter dois olhos num problema só. Isso é uma conformidade. Aqui é a mesma coisa. Se essa pessoa tem essas autorizações, então eu vou ter que ter uma terceira pessoa, uma segunda pessoa no caso, para vigiar, ou seja, ela vai receber um report semanal ou mensal para ver o que aquela pessoa está fazendo. Então essa pessoa vai estar meio que responsável pela outra, então não gerando uma conformidade. Isso a gente chama de mitigation control. Eu vou criar lá no meu usuário, basicamente, um monitor lá e vou mandar alguém cuidar dele. Isso é bem importante, porque também não adianta criar um monte de usuário com SAPL e SAPNIL, criar um monitor para todo mundo e todo mundo ver todo mundo. Então a gente tem algumas regras básicas pela SOX, e até mesmo a SAP tem documentações falando como é que isso tem que ser feito, como é que isso tem que ser criado e como é que tem que ser mantido também. Não adianta também criar tudo e nunca ver os meus reports. Né? Então aqui é um exemplo de um report onde eu estou vendo todos os meus sistemas, na folha direita, mas o sistema está all ali, então eu tenho todos os meus sistemas do meu landscape inteiro de RC, desculpa, da SAP, onde eu vou ver todos os meus usuários, todos os riscos que eles estão infringindo dentro das fontes. Eu vou ter vários desses monitores para ver mitigation controls, as requests que estão sendo pedidas, as que não estão lá por muito tempo e não estão sendo aceitas, os firefighters que estão sendo usados. Aqui tem ali os usuários que estão sendo mitigados, os usuários que não têm violações. Então eu vou fazer tudo isso através de... Pode falar. Deixa eu te falar uma pergunta. Uma crise de risco, no caso, se você não sofre, você não se medir também.
Sim, isso. Vem a SOX. A SAP entrega a matriz da SOX, mas daí vai de empresa para empresa ver qual é o risco que ela está correndo, qual que ela prioriza. Né? Então ele pode criar um risco novo, tipo, ah, minha empresa aqui, fazer café e tomar água ao mesmo tempo não pode. Então eu vou criar esse risco porque para minha empresa faz sentido. Então eu posso criar isso manualmente. É bem simples, é um jeito, 4, 5 passos, tu cria um risco novo e está funcionando. Stop isso, hein? Não, deixa. É, pode deixar, deixa só o recorde. Pode deixar. São conflitantes. No caso, você está fazendo uma análise posterior, pode sugerir também. Isso, exatamente. É, quando a pessoa cria role, geralmente ela não tem um cenário específico inteiro de todos os sistemas, né, que aquela role existe. E quais são as regras que aquela role está infringindo. Então, eu posso fazer uma análise disso posteriormente para depois avisar para aquela pessoa, olha, essa role que tu criou aqui, ela está conflitando com outra, então pode usar outra, ou o que, que a gente vai fazer, vai botar um mitigation control nela para a gente estar conforme. É isso mesmo. Então, a gente tem um monte de reports e tudo isso pode ser feito através da NWBC, que é o NetWeaver Business Client. É só ter as roles específicas para fazer isso. Eu vou poder controlar todos os meus acessos de controles, Risk Management, Process Control, tudo através do NetWeaver Business Client. Então, se a pessoa tiver controle de acesso de Access Control, ela vai ter as opções de Access Control para criar roles, para fazer requests, para ver os dashboards de autorizações. E através daqui também, ela vai ver a parte de Process Control, as políticas da empresa. Tudo isso, a gente tem um working box ali onde ele vai receber os itens, se eu preciso aprovar uma role ou não. Então, a gente vai fazer isso tudo através daqui. Antes de terminar, então eu vou abrir mais uma vez para perguntas, porque depois eu vou só fechar. Alguém tem mais alguma coisa, alguma pergunta? Aqui o pessoal que manja de RC. É, praticamente não usa, fica lá jogando. Exato. É bem importante, principalmente isso, porque geralmente as pessoas fazem o risk analysis, que é, vamos controlar os riscos, e toda a parte de acesso, de controle, de workflow, fica lá e está lá parada, e é uma coisa que podia ser otimizada, está lá para ser usado e geralmente falta um pouco de conhecimento. Então, só terminando aqui, a gente viu Risk Management, Process Control, Fraud Management, Access Control, e eu peço encarecidamente para todos acompanhem a SCN, se alguém quiser saber mais de RC, tem uma SCN, tem um portal inteiro, só de RC lá, dividido em Process, Risk, Fraud, Access, então peço qualquer pergunta lá, eu sempre respondo, eu sempre estou direto na SCN, todo mundo lá da SAP Labs Latin America que trabalha com GRC está lá direto também. Então a gente prioriza muito pelo esse compartilhamento de informações que principalmente os SAP Mentors disponibilizam nesses eventos. Então é uma coisa que às vezes está em nosso poder, está ali para ser usado, mas a gente não está usando por uma falta de informação. Muito obrigado, era isso que eu tinha para falar. Valeu, obrigado para vocês. Obrigado pela atenção. Pessoal, para quem for sair agora...